Seja bem-vindo ao nosso programa da AES Sport Legacy Channel. Hoje, num dia diferente, um programa muito especial. Quarta-feira, 8 horas da noite. Seja muito bem-vindo. Nosso programa de hoje é o nosso programa de encerramento, nosso último programa, depois de mais de uma maratona de 42 programas. E a gente sem perder o fôlego, sem perder a nossa equipe. Eu tenho aqui hoje Adriano de Souza, Edno de Souza, o nosso grande campeão mundial José Luiz Barbosa. Já sabe, nosso programa sempre tem o intuito de entreter, informar e debater sobre inúmeros temas e não foi diferente no ano. Falamos sobre negócios, educação, sobre o mundo empresarial, sobre coisas raciais, sobre o que assolou o nosso mundo. O gênero também, discussão sobre muito sobre isso, o gênero feminino, foi um mês somente dedicado a isso. E também fechamos agora com o modelo saúde mental, trouxemos aqui inúmeros convidados. Mas antes de iniciarmos, antes de darmos início ao nosso programa, eu queria que você deixasse seu like, deixasse seu curtir, seu compartilhar, que faz muita diferença no crescimento do que fazemos aqui. E tenho certeza que em 2022 vai ser muito melhor e muito maior tudo isso que estamos desenvolvendo aqui no canal da AES Sport Legacy Channel. Então, se já deixou seu curtir, já deixou seu compartilhar, mandou essa transmissão para dois amigos, pode continuar aqui que a gente vai ter um debate muito legal nesse último programa da noite. Sejam muito bem-vindos, meus amigos José Luiz Barbosa, Edson de Souza e Adriano de Souza. E eu já vou direcionar uma pergunta para vocês, já vou deixar aqui a minha dúvida para vocês. Como é que foi o início da AES? Como é que estamos finalizando aqui com o nosso último programa de quarta-feira, pontualmente às 8 horas da noite? Pode ir, Edson. E eu? Opa. Por que eu fui o eleito? Bom, de qualquer forma, queria agradecer a oportunidade de termos estado aqui com todos vocês ao longo desse ano de 2021, um ano extremamente desafiador, onde muitas coisas surgiram, muitas oportunidades surgiram, e esse programa foi um grande desafio, cujo nos trouxe, acho que, uma coisa muito gostosa, a oportunidade de estarmos dialogando com pessoas das mais variadas áreas, pessoas das mais variadas formações, com as mais variadas visões, mas que, dentro do propósito que a gente estabeleceu, dentro da meta que a gente estabeleceu, nós alcançamos esse objetivo porque todos trouxeram as informações que a gente realmente precisava, aquilo que a gente almejava, está dividindo com todos vocês, e também sairmos daquela coisa de que nós éramos uma ilha que carregava algumas informações e para muitos às vezes até soava como uma certa soberba ou até mesmo uma ideia de maluco, vocês estão fora da realidade, esse tipo de coisa, então acho que foi possível. Então, este ano foi maravilhoso nesse aspecto, onde pudemos trazer todas as informações que a gente acho que entendia que deveria ser pautada e que deveriam estar à mesa, e a gente conseguiu, através de programas, como você mesmo disse aí, mais de 44 programas, a gente trouxe isso em pauta. E essa, pelo menos, foi a minha visão. Não sei como é que é a visão aí do Adriano. Como é que você viu o ano de 2021, o início dessa jornada aí do Vivências do Esporte através do AES Sports Legacy Channel? Então, primeiramente, agradecer a oportunidade de estar aqui falando, né, em nome do canal, né, da AES Sports Legacy Channel. A gente, quando decidiu iniciar esse canal, a gente sabia do compromisso, do propósito disso aqui, né? E foi dentro de um ano desafiador, porque um ano onde, quando a gente iniciou o canal, ainda estava assim no meio de uma pandemia. É um ano muito difícil, muitas incertezas, né? Muito sem saber o que ia acontecer. Porém, ao mesmo tempo, também foi um ano de muita mudança, muita transformação, principalmente para cada um de nós, né? Houve muita mudança aqui na vida de cada um desse grupo aqui, desse quarteto. E essas mudanças foram positivas, né? Foram mudanças positivas, inclusive o próprio crescimento do canal foi uma mudança positiva. A gente começou dentro de um cenário talvez meio duvidoso. Eu acho que hoje a gente já pode afirmar que o canal é uma certeza, né? Já é algo que realmente veio para
para ficar, é algo já, eu digo que já consolidado. Eu acho que a questão daqui para frente é sempre melhorar e decolar, né? E ir longe. Eu acho que 2021 foi realmente um ano desafiador. Não quero pensar que o ano de 2022 vai ser menos desafiador, mas espero que os desafios sejam diferentes e que nos traga aí, que nos traga muita alegria, que satisfação, e que a gente possa, através dos participantes aí que a gente vai estar trazendo para o futuro, a gente possa trazer aí muita informação, muito conhecimento, e a gente possa dividir muita coisa com os nossos telespectadores no canal da ES. E esse aqui é o meu agradecimento, essa é a minha opinião. Então, eu queria passar essa bola aqui para o Zeca, para saber do Zeca, o que ele achou do ano de 2021. Bom, realmente foi um ano bastante desafiador mesmo, bastante dificuldade aí. Graças a Deus, conseguimos chegar aqui são e salvos, né? Enfrentamos a pandemia, a diversidade, e até pela própria característica de cada um de todos nós que estamos aqui participando desse programa, que conduz esse programa de alguma forma. Acho que a diversidade é coisa que já faz parte da nossa vida, até já começa já pela própria pele preta nossa, que já passa por a diversidade, e a gente resolveu fazer um desafio, num algo que todo mundo também dizia que não ia acontecer, mas eu acho uma coisa bastante interessante, que nós temos uma visão de águia. Por ter uma visão de águia, né, a águia, por ser um animal onde tem a sua grande soberania, e a águia tem uma coisa bastante interessante, ela não caça mosca. E foi por isso que aqui, a gente não veio aqui caçar mosca. A gente trouxe aqui pessoas do mais alto calibre de conhecimento, de entendimento, para poder atingir o nosso objetivo do canal, que era o quê? Educar, interter, informar, criar uma massa crítica, e mesmo com a diversidade, e a resposta foi muito boa de todos aqueles que participaram, porque gostaram da nossa ideia e por ter entendido que eles também se sentiam como nós, como águia, e águia não caça mosca, eles vieram aqui dar um recado, mostrar através do canal AES, não só para o Brasil, mas para a América Latina, para a Ásia, para os Estados Unidos, enfim, a gente levou essa mensagem com muita humildade, com muito respeito, com muita responsabilidade, né? A gente também aprendeu muito. Então, eu acho que a resposta dos nossos telespectadores, da nossa audiência, pode-se dizer que a gente fez um trabalho coeso, consistente, dentro de uma harmonia aqui, mesmo da dificuldade, mas a gente procurou levar até o final, né, essa maratona, que foi de 42 programas, que realmente foi uma maratona, como o Éder falou aqui, e graças a Deus que de maratona a gente entende um pouquinho, porque a maratona na nossa vida, desde o início, não foi fácil. Então, eu fiquei bastante feliz que a gente está aqui hoje para poder fazer um encerramento de 2021, né, esperando já uma prosperidade maior, melhor ainda para 2022. Então, falar para os nossos telespectadores, ficar ligado que em 2022 realmente a gente vai vir com coisas inovadoras, coisas legais, com soluções, vamos fazer um trabalho maravilhoso e vamos trazer pessoas também interessantes que quer educar, informar, entreter através da AES, né, Legacy Sport Channel, e a gente vai mandar esse recado que a gente não vai desistir, que aqui, desculpa, para nós não existe, então a gente vai chegar lá. Então, mais uma vez, a gente, como águia, nós não estamos caçando mosca, nós vamos procurar pessoas de alto calibre para poder educar e criar essa massa crítica e fazer a diferença na vida das pessoas e na sociedade, principalmente dentro do Brasil. Bom, vamos lá, né? Vamos que vamos, então, para dar a sequência aqui, para dar aquela animada nesse bate-papo, o último bate-papo do ano, junto com o pessoal da AES Sports Legacy Channel. A primeira pergunta aqui, eu tenho uma pergunta para o Éder, né? Que é, quando a gente iniciou esse projeto aqui do canal, nós falávamos muito sobre nossa visão, entendimento sobre o esporte no Brasil. Por que que o esporte patina? Por que que no Brasil o esporte não é um grande negócio? E ao longo dessa temporada, o que você pode certificar sobre o que falavam sobre os bastidores? Como que foi esse bate-papo? Porque você teve a oportunidade de discutir comigo, com o Zeca, com o Edno, sobre nossas experiências, antes das nossas transmissões, né? A gente sempre estava falando, discutindo sobre um assunto, um tema. Então, eu queria saber sobre como isso impactou você
Como essas informações chegaram até você, Éder? Como que você recebeu todas as informações? Cada um aqui teve uma experiência diferente, num esporte diferente. E eu lembro que a gente sempre falava, algumas coisas eu sei que era novidade, outras nem tanto, mas queria saber a tua opinião, como isso impactou para você dentro do programa da AES Sports Legacy Channel. Opa, boa! E antes da gente de eu responder essa pergunta, eu queria agradecer, né, nossos patrocinadores, quem apoiou a gente, TBF Consultoria, pessoal da Casa 123, IP Afro também, nosso apoio cultural, VMAX Suplemento, todos eles foram importantes aí nessa jornada de 365 dias de 42 programas. A gente fazia, o pessoal não entende muito bem, mas antes da gente iniciar o programa, a gente entrava mais cedo para arrumar as coisas, deixar a coisa mais bonitinha aqui, porque o que vocês estão vendo aqui é organizado, mas nos bastidores o pau quebrava, gente. Oxe, era um mordendo o outro, era águia querendo matar o outro aqui, não tinha moça, só tinha águia, então a gente tinha nossas discussões, mas eram discussões boas para a gente poder crescer e evoluir, e muitas das vezes a gente discutia até com o próprio convidado, que ele entrava antes, e muitas das vezes a conversa que tinha antes nos bastidores ia ao ar, naturalmente a gente já mudava o roteiro, escrevia, falava abertamente muitas coisas, porque a gente entendeu que se fazia necessário ser claro e ser transparente nisso. Eu acho que é o primeiro programa que vocês estão vendo também que o Ed não está de barba, que todos os programas ele fazia a barba e vinha bonitinha. Hoje o Ed está de barba, tá vendo? É o final do ano mesmo, a gente está acabando o ano mesmo, é cansativo. Mas a gente conversava muito sobre a questão da organização do esporte, organização das confederações, das federações, como que tal atleta se posicionava, falamos muito sobre as Olimpíadas, como cada atleta foi, não no desempenho atlético, mas sim no desempenho dele como até ser humano. Pô, legal, achei legal aquela entrevista, você viu aquela notícia que saiu, então a gente conversava muito, não só antes do programa, mas também no nosso grupo. Eu falo, eu não respondia muito no grupo, o pessoal tem que entender, eu não respondia muito no grupo, mas a gente continuava conversando. Disso saiu um treinador para mim, o meu treinador, José Luiz Barbosa, mandando os treinos, o meu coach aqui mental, o Edno, o Adriano aqui, meu sócio também em algumas competições, e eu via muito, o pessoal entender, né, antes de eu ser da AES, eu via o mundo do atletismo como atleta, depois eu comecei a ver o mundo do atletismo dentro de uma confederação e vendo os gestores seguirem com essa confederação, e eu via, mano, tem muita coisa errada, tem muita coisa que pode melhorar. E aí veio o convite para fazer parte do programa, e dentro disso tudo eu comecei a ver como encaixou cada camada, como se fosse uma lasanha. Iniciei atleta, entrei no mundo dos cartolas para ver como que funcionava e conheci pessoas que fizeram todo esse caminho também, só que em outros esportes. Adriano no beisebol, o Ed no basquete, o Zequinha, numa época muito mais difícil do atletismo, que ali realmente, ali você não tinha que ser águia não, ali você tinha que ser dinossauro para poder caçar os outros e se manter vivo no esporte. Era legal as conversas dele, porque ele falava, poxa, antes eu corria para poder sobreviver. Hoje, a gente conversava muito sobre esse assunto de hoje não é uma corrida da sobrevivência, mas é uma corrida de quem aparece mais. E a gente conversou muito sobre isso. E eu vejo que muita coisa tem que ser melhorada. A gente, muitas das vezes, mostramos o caminho aqui, questionando pessoas que estavam à frente de outras coisas que poderiam mostrar o caminho, mas sempre daquela forma, né, de trazer educação e sempre didático. As pessoas, mas o programa é longo. Não é que o programa é longo. É que a gente quer que você entenda desde o começo daquele assunto até o meio do assunto e tem um assunto mais aprofundado e que muitas das vezes não é discutido em outros programas. A gente está acostumado com 30 minutinhos dentro da TV. Aqui a gente ficava 2 horas e 10, antes nos bastidores mais uma hora e meia. Então, se a gente botasse tudo no ar, seria ali 3 ou 4 horas de programa. Isso foi muito legal, a gente discutiu muita coisa. Um dia pode ser que a gente publique esses bastidores aí, mas até lá vamos esperar a gente não ficar mais velho, né, para ser preso com uma certa idade, né, tinha muita coisa ali que podia até dar cadeia, mas era engraçado que a gente conversava. E Zeca, você de nós aqui, né, você viu vários sistemas do esporte, você presenciou muitas coisas do sistema esportivo como treinador, como atleta, em épocas diferentes, que nem eu comentei aqui. E a Inglaterra desenvolveu 2 sistemas, um educacional, esportivo, que ela espalhou para suas colônias, para quem não sabe, isso que é uma forma da gente educar vocês. E o sistema clubista, que ela vendeu o mundo afora, o mundo abraçou esse sistema clubista, inúmeros outros locais, colônias, algumas partes dos Estados Unidos, Jamaica, Quênia, Nigéria, Trinidad e Tobago também. Todos esses seguem o sistema clubistas, até um certo tempo, agora segue o sistema escolar. E a gente vê que o Brasil ainda segue nesse sistema clubista, o Brasil ainda acredita que isso vai dar certo. Creio eu que ainda não é o melhor sistema.
A gente poderia ter um sistema mais livre e mais aberto para que o atleta não fique vinculado a um clube e consiga competir não só no atletismo, em outros esportes também. Mas, na sua visão, esse sistema falido, que a gente pode comentar assim, porque a gente vê muito atleta correndo sem receber, muito atleta representando o clube sem nem ter o que comer. É o modo de fomentar o esporte, na sua visão? Você acha que é o sistema ainda a ser seguido, já que o mundo está em outro caminho? Olha, é bastante interessante, né? Eu até morar aqui nos Estados Unidos e entender, né? Então, você acabou de falar das colônias britânicas, você pega o Quênia, pega a Jamaica, você pega aqui o próprio Estados Unidos, que todos eles têm um sistema escolar já implantado. Não é a questão do sistema clubista não poder existir. Aqui também existe clube, também existe os clubes. Só que eles falam, corre na tática. Mas o que é mais difícil, e para mim, que não dá para entender, é, por exemplo, o que acontece? Às vezes, essa questão clubista no Brasil, o atleta ou um dirigente ele, de um clube, ele fica refém, por exemplo, de um presidente de federação. Cara, se você tem uma ideia contra um presidente de federação, o cara não quer filiar seu clube, porque ele sabe que na hora de votar, você vai votar contra ele. E ele pode não ser reeleito. Ou você pode, com as suas ideias novas, deixar ele combalido no sistema, fazer com que ele mexa dentro do sistema para que ele melhore esse sistema. E, às vezes, eles fazem o sistema para eles ficarem acomodados e não realmente o sistema clubista crescer e ser grande. Eles fazem para eles, né? E aí fica um sistema onde uma meia dúzia de clube dentro do nosso país, ele impera. E aí, com essa gama de atleta tentando sobreviver. Então, eu acho ainda que o sistema escolar ainda é o que tem. Porque, para mim, eu não aceito, por exemplo, eu não acho correto, quando uma criança, na idade escolar, que está matriculada, para competir qualquer campeonato no território nacional, tem que ter um clube. Está errado. Essa é a minha opinião. Mas, ô Zeca, aproveitando um pouco desse gancho aí, a gente não teria que entender, embora o Éder já tenha falado assim, não, a gente pode melhorar esse sistema. Esse sistema, se a gente voltar um tempo atrás, nós tínhamos entre 70% da população vivia na área rural e 30% vivia na área urbana. Correto. Ou seja, o clube social, dentro da área urbana, ele tinha um papel integrador. Você tinha a maior parte que vivia no campo, então as pessoas se integravam através do clube social. Exato. Como a gente teve uma inversão, nós temos hoje uma população de 1 ou 2, sei lá, vamos chutar aí 10%, não sei exato, né, o número, que vive no campo. O resto vive de forma urbana. E o clube não consegue absorver toda essa sociedade urbana. E, para piorar, ele não tem estrutura para desenvolver toda a sociedade, seja no aspecto esportivo, seja nele cultural. Exato. Então, no meu entender, o sistema clubista deveria deixar de existir. Tá, como sistema, ele poderia ser um ambiente social de convívio de determinados grupos, mas não ser ele tido como, entre aspas, o grande fomentador do esporte, porque ele não tem estrutura nem capacidade para fomentar esporte. Quem tem condições e dever de fazer isso é a escola. Não só a escola, através do Estado, né? Então, aí é que tá. Então, a gente tem que mudar uma série de coisas na legislação. Você tem que envolver o quê? Já começa lá de cima, desde o MEC, junto com as Secretarias de Educações, todos elas entender, Edno, que é o mote aqui do nosso programa, entender o quê? Que o esporte e a cultura é a espinha dorsal, né, da educação. Ele é um agente, sim, transformador. Só que ele não está na escola. A educação física hoje não está na escola, aí ele depende de um clube. Por exemplo, a criança que é humilde, pobre, ele não vai fazer parte de um clube, a não ser que ele é muito bom. Muito bom, tem muito talento. Agora, a escola não. A escola, ela... O que acontece hoje no Brasil? No Brasil está assim hoje. Quando você vê um país como os Estados Unidos, nós estamos procurando diamante e o ouro, quando se fala até de esporte alto rendimento, as grandes revelações, com peneirinha, enquanto que eles vêm aqui com a casa reta, escavadeira, e traz um monte.
E ali ele acha, aí eles acham os LeBron, os Kobe Bryant, eles acham o Michael Johnson, o Carl Lewis, o Evan Moses, né, o Marco Phelps, e nós fica com peneirinha na beira do coito tentando achar, e não acha o Joaquim, não acha um Zequinha, acha um Robson, acha uma Hortência, um Oscar, né, acha. Aí vai achando, porque nós estamos com... Por quê? Se nós estamos no sistema escolar, onde o exemplo maior seria o MEC, entender da função importante da educação física e entender que o esporte e a cultura é a espinha dorsal na educação, nós também vamos começar a usar a reta escavadeira e vamos começar a achar vários diamantes. O esporte como um todo, né, vai melhorar, a educação como em si vai melhorar, né? Mas fica bastante difícil, aí nós fica dependendo do quê? Do clube. Então, você acabou de falar, o clube, ele não consegue absorver, ele vai, e o que, que ele faz? Como ele tem um sistema que é, ele precisa ter lucro, ele precisa aparecer, ele pega quem? Só o melhor. Ele não abraça como um todo. Ele pega o melhor. Aquele que destaca, ele pega. Aí ele dá uma ajuda financeira, mas existe toda uma outra camada, né? Aí que poderia, de repente, num sistema educacional, onde as universidades também vai fazer parte desse sistema, onde nós teríamos, se ele não fosse o grande atleta e ganhar medalha, mas ele seria um grande treinador de basquete, de atletismo, ou um grande, alguma pessoa grande na arte, na cultura, ele seria um grande formador. Então, nós estaríamos formando, nós ia ter pessoas de qualidade para formar outras pessoas de qualidade, inclusive nossos atletas, e aí nós tornaríamos uma grande nação. Então, o clube ainda é um sistema, na minha opinião, que ele não é benéfico, no sentido como um todo para a sociedade, ele beneficia um grupo, mas ele não abraça a sociedade como um todo. E a escola, sim, toda criança está lá. Né? É como Milton Nascimento fala, todo artista tem que estar onde o povo está. O esporte, eu digo que o esporte tem que estar onde a criança está, ela está na escola. E quando ele não está na escola, ali você deixa vários diamantes, vários ouro passar, aí de vez em quando alguém segura. Sem falar que a demanda do MEC e não entender ainda que a educação, que o esporte e a cultura tem que fazer parte, né? É a espinha dorsal da educação, aí acabou. Até porque, né, nós já caçamos discutir aqui, você vê que no Brasil fica bastante difícil, porque eu falo que a educação no Brasil tem que ser honesto, é uma máquina de fazer sanduíche de ignorante. Enquanto essa máquina estiver funcionando dessa forma, então o esporte, a cultura, toda essa questão, nós fala da invasão escolar, tudo vai ficar mais difícil. Tudo vai ficar mais difícil. Então isso é ruim para nós mesmo, né? Mas eu acho que o sistema clubista ainda não é o melhor caminho. Eu acho que está na hora do Brasil dar à criança a oportunidade, através da escola, de ter o direito. Ele precisa estar matriculado direitinho, ter boa nota, e ele tem um livre acesso de fazer o esporte a hora que quiser, qualquer campeonato, ele não precisa ter clube. Eu acho que ouvindo assim você falar, o Edno falar, o Éder falar, a gente já discutiu isso aqui várias vezes, a gente sabe que para que essas coisas aconteçam é preciso ter transformações, né? Eu acredito muito que são dois fatores. Um fator é a falta de conhecimento, tipo, das pessoas que são os gestores, das pessoas que são os presidentes de confederação, são os gestores do mundo esportivo do Brasil, e a própria política querer fazer essa mudança, né? Porque se existe uma falta de conhecimento e existe uma falta de vontade. Eu acho que essas duas coisas poderiam determinar o rumo da cultura, da educação e do esporte do nosso país. E eu acho que com esse intuito foi que a gente começou o canal, né? Com esse intuito foi da gente poder, de repente, esclarecer um pouco mais a população sobre esse tipo de informação, no intuito de criar aí uma massa crítica, porque a gente acredita que talvez dessa forma seja a única maneira que a gente consiga fazer alguma transformação. Porque se as pessoas não têm conhecimento, se as pessoas não sabem como lutar ou para que lutar, essa mudança ela nunca vai acontecer, porque nunca vai haver interesse. A gente sabe que a política ela funciona de acordo com o interesse público. Então, como que as pessoas elas vão exigir algo, elas vão cobrar algo, se ela desconhece esse algo, né? Então, acho que talvez esse seja nosso papel aqui como apresentadores ou como conhecedores desse assunto, em trazer essas informações para que a gente, pelo menos, consiga fazer aí essa transformação. Na verdade, eu não defendo nem esse sistema clubista, nem o sistema de confederação.
Eu acredito muito nesse sistema que você comentou, que é o sistema escolar, até porque acho que acredito que seja o sistema mais justo, né? É o sistema que realmente, aliás, é o único capaz de integrar e fazer realmente o papel dele, né? Que é, ele consegue realmente integrar e dar então, a oportunidade, né? A oportunidade vai estar lá para a criança escolher, né? A exatamente, todo tempo. Porque o clube, da mesma forma que o Edno comentou, que ele não tem a infraestrutura, querendo ou não, ele segrega, porque o fato dele só pegar os melhores, ele deixou muita gente para trás, que poderia, de repente, estar ali, pelo menos, desfrutando, mas não pode, porque foi classificado como não bom o suficiente para estar dentro daquele clube, entendeu? Mas a gente tem que entender que também existem pessoas que, num determinado momento, ela pode não apresentar aquela habilidade que se gostaria, mas ela é um indivíduo que desenvolve potencialidades mais tarde. E quando ela desenvolve mais tarde, ela atinge níveis, assim, inigualáveis. E aí, quantos desses a gente pode ter perdido? E está perdendo até hoje por esse sistema. Aí concordo. E muitos que, às vezes, não chegou aí, poderia até, num momento desse, porque não foi classificado, vem a frustração, segue outro caminho, poderia ser grandes formadores, né, de pessoas com qualidade, porque ele tem aquela disciplina, a determinação, a perseverança, a coragem. Ele adquiriu esses princípios que o esporte tem, né, e que a cultura também tem, né, e que, às vezes, por isso aí, ele acaba desviando, vai para um outro, ele vai aplicar isso numa outra área para ele mesmo, que poderia estar ajudando o próprio esporte, estar ajudando a transformar outras crianças a chegar lá. Isso não quer dizer que ele não chegou lá, que ele não pode ser um agente transformador e fazer alguém chegar. Aí é que tá. É, acho que a gente tem que parar de peneirar de, com conchinha, né? Com o que é que você fala? Peneirinha, com as peneirinhas, de pegar peixinho pequenininho. Parar de usar peneirinha e começar a buscar uma retroescavadeira grande aí, dar uma cavucada nesse país, porque é a única forma aí da gente sair. Alguma coisa vai sair. Com certeza vai, mas aproveitando o gancho aqui, Zeca, quando a gente começou isso aqui, temos que dizer para o nosso público que você foi um dos grandes responsáveis pela vinda de várias personalidades que aqui passaram. Dentre uma delas, a que abriu o nosso ano, foi o Reinaldo Niemeyer, depois o Lewis Johnson. Se você não viu, entre no nosso canal, dá aquela clicadinha ali que você vai ver essas entrevistas e você vai ver o que eles disseram na sua totalidade, na íntegra. Esses dois cidadãos, eles são duas referências no mundo esportivo. O Reinaldo Niemeyer, um ex-atleta, atualmente é um dos agentes mais influentes do atletismo, além de ter sido também comentarista, estudou jornalismo. E o Lewis Johnson é um âncora da NBC em referência ao esporte. Então, quer dizer, nós estamos falando de duas potências. E aí eu queria saber de ti, qual foi o fator que mais ficou marcado em você sobre o porquê os Estados Unidos conseguem ter mais indivíduos pretos nos altos escalões da sociedade americana, mesmo eles sendo um percentual muito pequeno da população? Menor que o Brasil. Nós somos a maioria, nós não conseguimos isso. E aí você arrematasse dizendo qual é a importância desse sistema escolar, esportivo e cultural para que isso aconteça e isso afloreça no nosso país. Então, qual foi o fator que mais marcou na entrevista dos dois, dos bate-papos que nós tivemos com ambos e o quanto esse processo escolar, né, já que os Estados Unidos vivem isso, contribuiu e qual a importância que ele tem na sociedade americana para que haja essa possibilidade da gente ver indivíduos pretos ocupando vários escalões, a gente não ter só um, como é que chama, Joaquim Barbosa, que a gente tivesse milhões dele. É, vários. Não, bom, você já, só de você tentar explanar aí, para quem está entendendo, acompanhou nós o ano inteiro, vai entender que é o seguinte, o tempo todo nós falamos o quê? Educação.
o preto nos Estados Unidos, ele alcança a educação de qualidade igual a grande maioria da população, porque isso é uma coisa do governo americano. Então, ele alcança. Tem as diferenças? Absolutamente, claro. Mas ele, comparado já com o Brasil, ele alcança muito mais essa a questão educacional. O que marcou, por exemplo, o Nehemiah, ele é um agente, uma pessoa que foi campeão do Super Bowl, ex-recordista mundial do 110 barreira, mas tem uma coisa muito importante. Todos os atletas dele, educacionalmente, ele tem que ser educado. E uma coisa que ele ensina para o atleta é como manage, ou seja, como manusear, como gerenciar as suas finanças. Porque, às vezes, o atleta, ele faz bastante sucesso e não sabe fazer isso, não sabe gerenciar, e no final da carreira ele fica sem nada. Então, a gente tem exemplos aí, ó, de vários jogadores, no Brasil que tem problema por não ter esse conhecimento, né? Então, ele era bastante... Foi uma coisa, assim, muito interessante, no qual ele tem um segmento da gerência dele de educar financeiramente os seus atletas. O Lewis Johnson, por outro lado, foi um atleta... Olha só, esse cara não foi atleta olímpico, que é o exemplo que a gente acabou de dar agora aqui. Ele foi um atleta de nível colegial, atleta olímpico, inclusive foi meu com ele, foi leve minha do Joaquim, e se tornou um maior âncora hoje, desde 2000 para cá, tanto na Olimpíada de Inverno como na Olimpíada de Verão, né? Ele é o âncora da NBC. É o cara que vai para a ESPN, e é um cidadão que fez o atletismo, correu muito bem, mas por ter adquirido aquelas questões do atletismo, que é disciplina, coragem, entendimento, ele se preparou como atleta e se tornou hoje um dos melhores nos Estados Unidos por essa oportunidade, né? E deram uma oportunidade única. O que mais marcou, quando ele fala de atletismo hoje, não foi fazendo 100 metros, não foi fazendo uma maratona. A primeira coisa que ele teve que fazer, ele teve que narrar uma marcha atlética. Ele falou, rapaz, o que eu vou fazer na marcha atlética? Como é que ele fez tão bem a marcha atlética que ele foi lá para ser um apoio e passou dali, a NBC conseguiu chegar nele o potencial, porque ele fez uma prova que poucas pessoas entendem, que é a marcha atlética. Ele fez da marcha atlética um grande evento, a coisa espetacular. E ele deu sorte, foi um ano que dois grandes corredores estavam disputando e até o final dos últimos metros da prova não sabia quem ia ganhar. E ele conseguiu fazer isso muito bem. E aí é que está essa diferença, né? As diferenças são as oportunidades educacionais que é que eles têm, né? E que eles vão atrás, através da bolsa, através do seu talento, seja cultural, seja esportivo, ou seja até educacional mesmo, através de nota. Então, essa é a diferença. O que mais marcou na entrevista desses dois indivíduos foi a forma que eles, um oportunizou, através de um evento bastante difícil, e o outro, essa preocupação em chegar, não só ter o atleta como uma máquina de fazer dinheiro, mas sim ter o atleta como um ser humano e fazer com que ele gerencie e que ele entenda, porque ele entende que ele não vai estar aqui para sempre, então todos os atletas dele vão aprender através dele, se tornar um dia agente, também vai seguir esse mesmo caminho de gerenciar, de ajudar os atletas a não, porque muitos atletas ficam no final da carreira sem nada, sem ter uma casa, não tem emprego, não se educa, e isso é fundamental. Foi uma coisa que marcou bastante nessa entrevista para mim aí. Quando se fala de esporte, unanimemente, é dito que precisa investir no esporte na escola. Como fazer isso? Desde 1947, com a criação do CND, Conselho Nacional do Esporte, até hoje não conseguimos fazer o MEC entender que o esporte, cultura, são a espinha dorsal do aprendizado. Fica à vontade aí, vai aí o Mr. Eder, como é que você vê isso? Você é o mais jovem, recentemente saiu da faculdade, ou está na faculdade, não sei, vai. Não, saí, formei no ensino médio em 2013, vocês veem, eu sou novo, hein? Vamos aqui, abre aspas, Darcy Ribeiro, 1972, ele fala, a cultura é a herança social de uma comunidade humana, representada pelo acervo coparticipativo de modos padronizados de adaptação à natureza para o provimento da substância, de normas e instituições reguladoras, das reações sociais e de corpos de saber, de valor de crença que, com que se explica a sua experiência, exprime sua criatividade artística e se motivam para a ação. Bom, lá em 1972 o Darcy já falava sobre isso e mostrava que não dá para existir só seres humanos que vão fazer trabalhar com a lógica. A pessoa só vai entrar aqui, fazer uma continha, tchuc, sai daqui, entra outro, faz uma continha. Isso o computador faz. E a gente tem até uma obra de arte exposta no Museu da França, que tem uma máquina que ela puxa um líquido que sai dela. Se até a máquina com o tempo fica doida fazendo isso, imagine o ser humano.
A gente tem aí uma tentativa desde 1947, eu falo tentativa, porque a gente tenta, mas não se concretiza. Quando a gente consegue, a gente fala, foi uma tentativa que foi feita, realizada e está se seguindo. Mas desde 1947 a gente segue patinando no mesmo lugar. Se a gente fosse artistas patinadores, seríamos muito bons nisso. Mas é complicado a gente ver que o Conselho Nacional de Desporto não consegue realizar a sua atividade fim, foi criado outros conselhos, foi desmembrado, foi crescendo, e mesmo assim a gente sempre retorna à mesma coisa. Pô, mas como a gente vai desenvolver uma cultura dentro da escola? Mas a cultura tem que ser, o Estado tem que ser laico, mas, pô, aquele professor não fala ali da cultura africana, aquele outro ali não discute sobre o candomblé, sobre o espiritismo, são culturas que têm que ser discutidas. Ah, mas isso vai influenciar no crescimento da criança. Tudo influencia. A gente vê que tudo acontece no dia a dia, mas dentro da escola, que é onde a criança entende os seus limites, entende a diferença do seu mundo de dentro de casa para fora, que é engraçado, né? Que a criança, quando chega na escola mais jovem, na casa dela podia fazer aquilo, se ela fizer aquilo com alguma amiguinha, ela leva até um soco. Ela pensa, poxa, alguma coisa aconteceu aqui. É uma cultura diferente. E quando a gente limita o conhecimento, limita com que as pessoas tenham culturas diferentes, tenham, que nem o Darcy mesmo falou, tenham experiências diferentes dentro da cultura, a pessoa se torna uma máquina, que nem o Zeca falou, nossas escolas se tornam máquinas de fazer sanduíche de ignorante. Então a pessoa sai como um cavalo, com um cabresto, e só enxerga onde está a frente. E quando você tenta abrir a visão dela, ela fala que você está errado, você fala que você é completamente diferente, e diz, né, não, você está errado, mas quem está errado no mundo? Tem alguém certo nesse mundo? Não existe o certo. Existe o que as pessoas acreditam que é certo. Essa frase eu já ouvi muito. É certo eu bater em alguém? Não. Mas as pessoas fazem isso na cabeça dela. Isso é certo. Mas o que a gente vê que acontece na nossa cultura, como você mesmo falou, o Edno fala muito sobre isso, o Adriano expõe o seu conhecimento de fora, ele que está dentro das escolas nos Estados Unidos, o Zeca também, é que a gente vê que o nosso potencial não é explorado. E quando é explorado, é explorado mal feito. Aí até uma crítica às pessoas que estão do outro lado, né? Mas, poxa, aquele fulano ali fala que é um negócio ali muito mal falado. Ele, não sei por que ele tá ali, mas, pô, ele foi lá e fez, ele tá lá. O que que as pessoas estão fazendo para que isso mude? O que que a gente está fazendo para que a cultura esteja inserida dentro da escola, que o MEC enxergue, que nem a gente faz aqui nossa hashtag, né? Cultura e educação. Dentro da escola, o que que as pessoas estão fazendo para que isso ocorra? A gente está criando um programa, a gente tenta fazer com que isso ande, com que isso se desenvolva, sabemos as dificuldades, mas se desde 1947 um conselho que foi criado não conseguiu desenvolver, eu sei que é difícil o que a gente está fazendo, mas estamos fazendo ali, mesmo com a peneirinha, que nem o Zeca falou, a gente está conseguindo distribuir um pouquinho, eu sei que poderíamos estar distribuindo muito mais, né? Aquela retroescavadeira gigante. Pensa se o nosso canal tivesse 1 milhão de inscritos aqui, quantas pessoas não seriam impactadas com o que a gente conversa, com o que a gente discute. Então, na minha opinião, é a espinha dorsal? É muito mais que a espinha dorsal. Nessa pandemia, a gente viu uma coisa, a gente conseguiu trabalhar de casa, a gente conseguiu fazer algumas coisas dentro de casa, convivemos mais com a nossa família, mas sem música, sem cultura, a gente enlouqueceria presos dentro de casa. Bom, Éder, só para dar uma adenda aí, eu vou dizer assim, que o Brasil é um país águia, mas que ele caça mosca, na sua grande maioria do tempo. Infelizmente, ele está caçando mosca. O dia que nós entendermos o tamanho do potencial que tem o povo brasileiro, e aí vai. E passa por outro processo, a gente está falando aqui de educação, né? Então, você sabe que 92% da população brasileira são alfabetizados funcionais. Somente 8% tem a condição de ler, entender, interpretar, explicar e resolver um problema. Aí fica bastante difícil. Então, é aquilo que você falou, né? Fica bastante difícil. Então, essa águia brasileira, ela precisa parar de caçar a mosca. Porque nós temos potencial para ser muito maior. Quando eu falo, é fazendo com ações importantes, através da educação, através da cultura do esporte, ajudando a educação. Acho que o que você fala aí, né, reflete uma frase que eu sempre ouvi desde criança, né? Continuo ouvindo, mas nunca muda, né? Eu cresci ouvindo que o Brasil era o país do futuro. E as pessoas continuam falando que o Brasil é o país do futuro, mas eu não sei o futuro de quem, porque esse futuro nunca chega. Porque ninguém se trabalha. Todo mundo fala sobre esse potencial do Brasil, mas ninguém explora esse potencial. Então, assim, eu acho que também uma das propostas do canal é manifestar isso, né? É trazer conhecimento,
Porque a gente sabe que a única forma de se chegar a algum lado, de chegar a algum lugar ou de conseguir a transformação é através da educação e da cultura. Não existe outro caminho. E eu acho que esse é o nosso maior manifesto, né? Eu acho que essa é a nossa maior missão, talvez, aqui com o canal, que é o intuito de levar a maior possibilidade, maior quantidade de informação para as pessoas, para que sim a gente consiga fazer essas coisas que não, a gente sabe que não acontece dentro do nosso país. Às vezes é até chato, porque a gente faz muita crítica, né, em cima do país, né? Mas o fato da gente fazer crítica não quer dizer que a gente não acredita no país. Na verdade, a gente faz a crítica porque a gente acredita. Então, fazendo a crítica, a gente que espera que aconteça aí as transformações para que a gente possa ter um país diferente, ou pelo menos condições diferentes aí para um futuro diferente, que o Brasil deixe de ser o país do futuro e ele passa a ser o futuro. Vai, Heller. Peraí, realizando o corte, às 42, é que o Adriano que segue agora. Sou eu quem é. 4206, pode seguir. Mas vamos lá, né? Dando continuidade aqui ao nosso bate-papo, qual seria a verdadeira causa da falta de união aqui dentro do nosso próprio país em poder construir um modelo educacional o qual nos colocaria no topo do mundo, né? Como um potencial, como um país potencial, na questão intelectual, na questão cultural, na questão esportiva. Como vocês entendem isso? Como vocês enxergam isso? O que faz o Brasil ter essa falta de união? Por que a gente não consegue nos unir como nação e fazer essa transformação para a gente alcançar esse patamar que a gente espera aí do nosso país? Passado, vocês parecem que estão num complô aí, né? Vocês armam de fazer umas perguntas cabulosas e depois, vai lá, Edson! Não, eu ia responder, mas ele falou, vai. Brincadeira, então vai lá, Barbosa, vai. Agora você, tá. Agora tá, você é um cavalheiro. Tá te pular no gramado. Galvão, vai mudar, Galvão. Comentários dele. Aí, Ed. Não, eu tá tipo. Sequência, mas vai junto, vamos junto. Tá tipo junto. No futebol. Acontece alguma coisa, peraí, vai com você, amigo. Com você, vai, Ed. Bom. Dentro dessa questão que seria a verdadeira causa de falta de união, por tudo que a gente já discutiu aqui nesse canal, entre as experiências de vida e minhas observações, eu vejo que tem dois aspectos muito sérios. O primeiro aspecto diz respeito à própria formação do nosso país, que passa por todo o processo escravagista em que nós vivemos. E dentro desse processo escravagista, nós tivemos vários indivíduos escravizados, seres humanos escravizados, que vieram de sociedades organizadas completamente diferentes, que foram colocadas num balaio, no caso, um navio, e foram despejados aqui como mercadorias e foram tratados como animais da pior espécie. E dentro desse processo tinha uma coisa, cada ser desse tinha seu idioma, sua cultura, suas experiências, que muitas vezes ele não conseguia se fazer entender e nem ser entendido por outro semelhante que estava ali ao lado dele. E a gente foi inflando essa sociedade, talvez para quem não se lembre ou não saiba, mas o Brasil durante o período escravagista chegou a ter uma população de 85% de escravizados. O povo então, isso é muito grande, e desses escravizados, a grande maioria não falava a mesma língua, não cultuavam a mesma, o mesmo aspecto religioso, não tinham a mesma visão. Então, eu acho que isso pode ter contribuído, não estou dizendo que seja a verdadeira causa ou a única causa, para que a gente não tivesse uma união. Esse é um aspecto. O outro aspecto é esse percentual pequeno que sempre controlou o escravagismo, ele fez de tudo e ele construiu um grande projeto
que, por incrível que pareça, o pior projeto de construção de país foi o que deu certo, que é esse, onde temos uma sociedade totalmente segregada, que não consegue aspirar um pouco de união, embora às vezes sinta essa necessidade, mas na hora de efetivar isso através da prática, de termos união, a gente não consegue. Então, para que a gente possa virar uma potência intelectual, uma potência cultural e uma potência esportiva, porque material humano nós temos, sim, de forma farta, extremamente abundante, mas a gente falha nesses processos e talvez esses sejam os elementos que atrapalhem. Por quê? Nós ouvimos muitos falarem aí, né, de racismo estrutural, mas, ou seja, toda essa estrutura que temos aí, no meu modo de entender, é a ferramenta que deu certo na construção de um projeto que faz com que toda a nossa sociedade fique subjugada e não consiga alcançar o que nós temos potencial de alcançar. Essa, pelo menos, é a leitura e a visão que eu tenho, né? Aí eu queria ver de vocês, já que vocês me puseram nessa ciranda aí. Aí, você, eu parto de um princípio também, além de você ter falado que isso é uma grande causa, foi a cultura que se criou e esse grupo pequeno que manipuliza, que controla, que dá informação. Você tem que entender o seguinte, né? O Brasil é um país de federações, e a federação quer dizer, né, tá unidos, né? Não é verdade? Então, só que o Brasil ainda, o povo brasileiro não entendeu uma coisa. Quando você está sozinho, você é forte, unido, você é imbatível. Só que o povo brasileiro ele não consegue se unir, porque já lá desde trás, essas divisões veio diferente. Então, quando você está sozinho, você é forte, unido, você é imbatível. Então, isso, e principalmente para nós, que é da pele preta, que aonde essa desunião é significante, até porque muitos não têm o conhecimento, muitos não aceitam, inclusive, ser da pele preta. Ele, às vezes, fala, não, eu não sou preto, eu sou descendente de português, de espanhol. Mas ele, né, você vê que está todas as características do preto, então ele não, às vezes, não aceita. Então, até nesse sentido, a gente não passamos por dificuldade. Aí, no sentido, levando para o lado político, né, levando para o lado político, e aí, aonde a gente trabalha sempre o foco do nosso canal, que é a educação, então, onde você vai mexer? Onde você não vai deixar crescer? Exatamente na educação. Então, essa minoria que controla não deixa que a educação cresça. Então, a gente vê o exemplo que o MEC é o quê? O MEC, ele é uma pizza fatiada com interesse político que cada um puxa do seu. E, no final das contas, o interesse não é a educação, mas sim o que o governo federal, o que eles podem se beneficiar em benefício próprio de se dar bem e não em prol da nação, de fazer uma nação unida, de fazer uma nação educada, de fazer uma nação próspera. Eles fazem para aqueles grupos diferenciados. Então, eu acho que ainda essa desunião vem muito dessa questão educacional, além dessa questão cultural, que o Brasil é um país muito grande, e aí passa por esse processo. Então, eu acho que, eu digo para o povo brasileiro entender que sozinho nós somos fortes e unidos nós somos imbatíveis, aí eu acho que nós começamos a mudar algumas coisas no país. Eu acho que existe um pouco também de um pouco de falta de interesse, né? Porque para que você possa se juntar a outras pessoas e lutar por algo, você precisa estar interessado, né? E como não existe um interesse comum, é mais difícil de que haja essa união, porque as pessoas, infelizmente, elas lutam por interesses próprios, não lutam por interesses comuns. A política, ela usa isso como uma forma de agradar o povo. Ela fala do comum, mas ela trabalha em interesse próprio. Ou seja, a política, ela usa a população, ela usa o todo, o nós, o todo mundo, mas na hora de fazer e executar, o que é executado não atinge o interesse da população. E eu acho que isso também replica na população, e por essa falta de acreditar, por as pessoas sempre pensarem no eu próprio, por elas não olharem além disso, eu acho que é por isso que não existe também essa união no país, né? Eu acho que falta
entender mais, né? Porque eu acho que para que haja uma transformação, para que haja uma união, as pessoas precisam saber para que que ela vai lutar e o porquê que ela vai lutar. Eu acho que se não houver essa consciência do porquê que você está fazendo aquilo e para que você vai fazer aquilo, enquanto não houver essa consciência, as pessoas nunca vão lutar por uma mudança, porque ela nem sabe o que que ela quer. Porque você pergunta, as pessoas discutem o problema do Brasil, mas elas não discutem as soluções, elas discutem sempre os problemas, então fica difícil. E quando você começa a discutir soluções, que é uma das coisas que a gente trouxe aqui como canal, que é uma das coisas que a gente vai trazer como novidade para 2022, que é trazer soluções para muitas das coisas que a gente debateu nesse ano de 2021, que é o difícil, porque na hora de discutir as soluções é onde que você precisa ter a união, porque a partir do momento que você tem a chave para resolver, ou você tem a solução para aquele problema, aí você precisa da união, porque essa união é que vai trazer a execução dessa questão. Então, é um assunto bastante complicado, eu acho que divide muita opinião, a gente não tem essa união. A gente vê aí como o nosso país hoje está dividido em não só na questão política, em vários outros assuntos. Eu acho que as pessoas no momento atual, elas estão muito mais, não sei se é crítica a palavra, ou elas estão muito mais sensíveis, ou tudo muito polarizado. Ou é isso ou é aquilo, ou é direita ou é esquerda, ou é gay ou não é, ou é certo ou errado. E isso também traz uma dificuldade para essa união que a gente espera, porque você vê a formação e a criação de pequenos nichos de várias coisas, mas não existe uma revolução porque realmente não existe uma união. Você também acabou de usar um termo que, segundo a visão atual, você fala revolução, ela entende isso de forma pejorativa. Cara, eu acho que revolução aí é que tá. A gente está falando de educação, é conhecer a palavra como tal. Revolução é revolucionar algo, é mudar algo, é transformar algo. Nem sempre a revolução ela é com o intuito de destruir. Sim, é que nem a gente comenta aqui, né? Às vezes falta o conhecimento da pessoa. É que nem aquela frase, o chefe chega no serviço e fala, amanhã vai ter mudanças aqui. Aquela pessoa que tem um pensamento positivo, pô, mudanças, legal. A pessoa que tem um pensamento negativo, você é demitido. Vai acontecer alguma bagaça aqui e eu não vou mais continuar aqui. Mas, que nem o Adriano falou, a revolução nem sempre é por meios aí que vai destruir o que está acontecendo, mas sim trazer um pensamento diferente e discutir novas ideias. E falando em discutir, 20 anos atrás a gente trouxe um convidado aqui, não 20 anos atrás, mas a gente trouxe um convidado que há 20 anos atrás ele fez uma diferença onde ele morava, foi o Tony Zeffirito, se você quiser assistir, está aqui no nosso canal do YouTube, com um programa esportivo com atletismo e para diminuir a criminalidade e a violência. Rudolf Giuliani, ele utilizou como plataforma, a gente comentou nessa entrevista, a política da tolerância zero. É que nem eu acho que é a política da janela quebrada também que a gente falou, né? Que os crimes menores seriam penalizados e também efetivamente cumprido a penalização de forma rígida. Como conseguimos convencer nossos educadores de quanto o sistema cultural, esportivo que a gente comentou aqui e que está na nossa hashtag Cultura e Esporte na Educação, se não estiverem, né, inseridas em nosso sistema educacional, não vai mudar. Como a gente consegue fazer isso, Adriano? Como é que a gente consegue pôr na cabeça das pessoas que comandam esse país, ou que tentam comandar, né, que o esporte, a cultura e a educação têm que estar lado a lado, caminhando juntas? Cara, eu entendo assim. Por exemplo, o político, quando ele está interessado na eleição ou na... ou ter um cargo que ele almeja como político, o que ele faz? Ele procura o quê? A massa. Ele procura a população no geral. Se você parar para pensar e você tem consciência que a massa ou as gerações que estão no futuro, elas estão onde? Elas estão dentro da escola. Se você consegue fazer a transformação dentro das escolas, dando a educação, dando a cultura, dando o esporte... É mais ou menos assim, você planta uma árvore, o que você vai colher no futuro? Então, eu acho que a escola é mais ou menos isso. Eu acho que a escola é o meio de poder fazer essa transformação com maior eficiência, porque você atinge um número maior de pessoas.
você atinge um número muito grande, você consegue preparar uma quantidade muito grande de pessoas para o mundo, que é o que a gente vive hoje. Porém, dando um exemplo bem prático, você vê a disparidade nessa questão. Por exemplo, a gente tem uma inversão de valores educacional no Brasil que é assim, o cara que estuda em colégio privado, geralmente é o cara que estuda na universidade pública. E o cara que estuda na escola pública é o cara que tem que pagar a escola, porque a capacidade dele competir igualmente em nível de educação com a pessoa que pagou a escola, a discrepância é muito grande, ele não tem essa mesma condição. Então, se você parte de um caminho onde você não está em nível de igualdade de competição, então você já está numa questão que não é igualitária, que ela é desigual. Então, você não tem como ter uma expectativa igual ou tanto, ou melhor que aquela outra pessoa, porque você já está atrás, você já começou um ou dois degraus a menos. Então, se você faz essa transformação dentro da escola, você dando uma boa educação, você dando um bom conhecimento, trazendo um bom conhecimento, você dando a oportunidade das pessoas se desenvolverem como ser humano, intelectualmente falando, na questão motora, nas habilidades das pessoas, o que a gente vai colher é uma coisa muito boa e, ao mesmo tempo, você está dando condições das pessoas, quando elas chegarem no mercado de trabalho, elas terem pelo menos, ou numa disputa de uma vaga numa universidade, pelo menos condições de igualdade de competir por algo no mesmo nível de competição. Você entendeu? Porque a gente, cara, que sempre discute, se você for parar para pensar, você pega fazendo aqui uma analogia rápida, o cara que é muito pobre e o cara que é rico, eles podem ter algumas oportunidades parecidas, só que o cara que é muito pobre, ele sempre vai estar um ou dois degraus abaixo do cara que é muito rico, porque... Generoso, você está sendo generoso. Um, dois degraus abaixo, você está sendo generoso. Então, mas sempre vai haver essa discrepância, porque não existe a igualdade na educação, que é uma coisa que, não vou falar que é perfeito aqui nos Estados Unidos, mas é uma das coisas que os Estados Unidos consegue mais ou menos... equalizar, porque entende-se que dentro do sistema educacional aqui, todo mundo tem direito ao estudo. Então, o que você está dizendo aí é mais ou menos como comparar, se eu chegasse para você e perguntasse, você quer ser um rico com saúde ou um pobre doente? É bem isso aí mesmo. Que é essa discussão que a gente tem no nosso país, todo mundo sempre fala muito, precisa da educação, precisa da educação, precisa da educação, só que a gente não vê essa transformação, a gente se ouve se falar muito. Pelas entrevistas e os entrevistados que a gente teve aqui no nosso programa, inclusive teve um que ele falou sobre, poxa, agora não me fugiu o nome dele, que é o de Marília, como que é o nome dele, Agno? O educador lá? O Beto Cavallari. Beto Cavallari, que ele falou, cara, a teoria, não a teoria, a educação brasileira, tal como ela está escrita, como ela foi desenhada, no papel que ela foi montada, meu, diz que é uma maravilha, igual... É melhor do mundo, é melhor que aqui, inclusive. Exatamente, o problema é como executar, como fazer isso funcionar, essa é a questão. É você ter um negócio que na teoria é uma beleza, mas na prática não funciona, ou seja, a gente está nadando contra a maré. Não sei qual que é a opinião. Qual que é a tua opinião, Zeca, em relação a isso? Mas é muito complicado, né? É muito difícil, porque você falou, você está remando contra a maré. Então, o objetivo do sistema é, quanto menos saber, melhor é para quem está em cima no poder controlar. Esse é o objetivo maior. Então, vamos falar? Não, você quer ver? Vamos falar do esporte, da cultura, que seja. Né? Quando um atleta ganha medalha, aí todo mundo vai lá, ele era pobre, ele era assim, ele saiu e olha aí, chegou, eu sempre para a nação, é o exemplo. Poxa, peraí, aí fala que tem que ter esporte, mas ninguém, nem só fala naquele momento, todo mundo tira o proveito e vamos voltar para agora aqui, que nós não podemos perder o nosso foco. O foco é o seguinte, nós valorizamos esse, mas o sistema aqui é para deixar, esporte não tem que estar na escola, cultura também não tem que estar na escola,
né, porque vai dar sabedoria, porque o esporte cultura é uma ferramenta de transformação, sim, está comprovado imensas vezes, mas não existe o interesse, como eu falei, de um bem comum para que realmente as coisas possam mudar. Né? Então, aí, como no Brasil existe político oportunista, aqui também existe, com o caso do Rodolfo Giuliani. Oportunizou de uma oportunidade que veio há 20 anos, que deu certo. Depois de 20 anos, o cara viu que deu certo e falou: peraí, vamos fazer isso aqui também. E chamou para si essa responsabilidade e de alguma forma fez. Mas ele pelo menos tentou fazer. Agora, no Brasil, você vai falar aí na política, seja qual for, onde for, é bastante difícil porque ninguém dá nada, ninguém pensa, o cara pensa nele. Então, não existe o pensar no coletivo, igual você falou. Então, fica bastante difícil. A educação, olha, gente, nós temos que entender uma coisa, cara. O professor é a profissão mais bonita do mundo. Por quê? O professor nos ensina o dom do conhecimento, isso é eterno. Todos políticos, todos nós aqui, um dia tivemos que ter um professor. O porquê que a educação não é valorizada? Por que ela não está dentro da escola? Simples assim. Encerra aqui minha fala. Ponto, parágrafo. Mas dentro disso tudo que você falou, Zeca, e do que o Adriano também trouxe, eu vejo que nós tratamos dessa forma porque os próprios dirigentes, sejam eles do campo empresarial, que é quem controla, de certa forma, a política, porque fizeram... a política foi o mecanismo que indivíduos tomaram de assalto uma nação para poder trabalhar em prol deles e gerar as suas riquezas. Essa é a leitura que eu faço. Exato. Então tá. Só que esses indivíduos que ganharam dinheiro ou que aprenderam a ser mercadores não tiveram na sua formação o acesso à prática esportiva, não tiveram acesso à cultura, por isso é extremamente difícil você conseguir deles, mesmo que sejam multimilionários, apoio cultural. Exceto em algumas ocasiões, eles criam a sua própria instituição, porque dela eles conseguem benefícios cujo governo fomenta. Isso, fundações, instituições. Fundações, esse tipo de coisa, para poder levar vantagem e dizem, nós, estou fazendo a minha parte. Então, assim, nós estamos atordoados ou entorpecidos na nossa sociedade ao ponto de não conseguirmos ver essa nocividade existente e que atua de forma paulatina no nosso dia a dia já há várias gerações e a gente nem consegue perceber, muito pelo contrário, a gente acha que o sistema é assim e não consegue nem fazer nada para mudar. Então, quando a gente fala dessa questão do Tony Zeffirelli, só até corrigindo aí, Éder, não foi há 20 anos, não. Isso nós estamos... Quando o Tony Zeffirelli falou que ele se referiu ao projeto... Na década de 70, os Estados Unidos estava vivendo um problema muito grave, principalmente na cidade de Nova York. Os Estados Unidos tinham se metido numa guerra absurda, que foi a Guerra do Vietnã. Por conta dessa guerra absurda, os Estados Unidos e principalmente a cidade de Nova York teve uma explosão da criminalidade, do tráfico de drogas, da prostituição... De todos esses elementos que degradam uma sociedade, foi o que tomou conta de Nova York. Aí foi quando esse pessoal, Tony Zeffirelli, que era o secretário da educação no momento, chamou a responsabilidade para si, mesmo ele sendo um grande amante do futebol americano, né? Nós chamamos de futebol americano, lá eles só chamam simplesmente de futebol, e ele falou, oxa, pera lá, como a gente pode mudar a sociedade? Então, onde estavam os maiores índices de criminalidade? Nos guetos. Quem eram as pessoas que estavam no gueto? Latinos, pretos,
toda a população marginalizada. Imigrantes de outros países. Imigrantes, de um modo geral. Ele trouxe e falou, vamos trazer o atletismo porque é, primeiro, a base de todos os esportes. Segundo, é o esporte que menos precisa-se de investimento pesado, né? Porque você tem sapatilha, você tem um tênis, não se compara com os equipamentos que se usa no futebol americano, no beisebol. Você tem uma série de aparatos para poder fazer com que isso aconteça. E com isso ele começou a trabalhar nas escolas a mudança de comportamento, estabelecer uma série de regras que, se a gente também entender que não existe passe de mágica, embora a gente às vezes ache que acredita, né, que vai entrar um governo e vai mudar tudo, da noite para o dia, né? Você tem séculos de histórias degradantes e você acha que na mudança de um governo vai melhorar, né? E o povo não precisa fazer nada. E ele traz esse sistema. Quando ele traz esse sistema, passa-se 20 anos até que chega na década de 90 o Rudolf Giuliani, que vem, mas a mentalidade da população já estava mais preparada. Até por isso foi que o Rudolf Giuliani teve apoio. Então, assim, como que a gente consegue modificar isso se a gente tem como mentalidade em nosso país investimento a curto prazo? Ou melhor, a longo prazo, uma semana. A médio prazo, meia semana. A curto prazo, um dia. Essa é a mentalidade que nós temos no Brasil. É, volta a falar, né? É, se uma criança ela passa 12 anos dentro da escola, se você consegue imaginar o quanta coisa você conseguiria ensinar para essa pessoa durante esses 12 anos. E se você tem esse papel social de influenciar de uma maneira positiva o desenvolvimento dessa criança, quanta coisa positiva você pode colher, essa pessoa pode trazer no futuro com esse aprendizado, essa educação que ele está recebendo aí durante esse período de 12 anos, que é bastante. Se você for parar para pensar, 12 anos é bastante tempo dentro de uma instituição para você aprender algumas coisas. Mas a gente precisa entender um negócio muito importante. Talvez isso seja a coisa mais importante que a gente tenha como compromisso de passar aqui. A gente fala muito de educação, a gente fala muito de escola. Só que escola, ela escolariza. A gente não pode criar a ideia de que essa escolarização, que foi o que o Zeca resumiu aí, que é uma máquina de produzir sanduíche de ignorantes, nós temos que usar da escolarização para realmente educar. Porque a gente já discutiu com vários educadores aqui, com pessoas aqui, o processo até do próprio termo latino, educere, né, que é extrair o melhor, a potencialidade de cada um, isso nós temos que fazer dentro da escola. Só que a gente hoje está produzindo um monte de mão de obra para trabalhar nos nossos interesses futuros. É assim que se pensa. É, porque o pensamento é curto, né? O pensamento ele é imediato, né? Ele não é um pensamento a longo prazo. Não é um pensamento a longo prazo, é um pensamento para o que você acabou de falar aí, do médio e longo. Aqui agora, para ontem. É, a gente tem uma população imediatista, né? Que a gente tem todas as informações na mão e acha que tudo vai vir de forma fácil. E quando não vem, não tá errado, tem que mudar. Não, mas as pessoas têm que entender que existe um processo, começo, meio e fim. Às vezes começo, meio, continuidade, alguém vem ou muda ou melhora. Mas é aquela coisa, né? Eu tô com meu celular, pô, já tô vendo isso aqui, a gente é bombardeado de tanta informação que a gente acha que o outro vai ter que entregar pra gente mais rápido aquilo do que ela tá vendo ali que o outro tá fazendo, mas tudo leva um processo, a gente entende isso. O Adriano levou um processo pra ir pra Cuba, o Zeca levou um processo pra ganhar sua primeira medalha no atletismo, o Edson também, ainda mais que o Edson trabalhou com música, ele entende toda essa questão de processo e tempo. Então, mas as pessoas ainda não entendem que o tempo e o processo estão lado a lado e tem que seguir isso, mas não dá pra atropelar. Não dá pra eu querer sair do primeiro degrau pro último. Então, vamos aí. Assiste, Lisson, não vamos é aí. Bem escutado. Exato. E até queria, até por conta disso, né, a gente, nesse processo educacional,
A gente teve circunstâncias extremamente importantes, principalmente nós tivemos no mês de março, um mês, né, que talvez a gente não tivesse que ter um mês ou um dia, né, não ter somente o 8 de março como o Dia Internacional da Mulher, mas a gente saber tratar um ser humano com dignidade e respeito, e independente do gênero que ela carregue consigo, né, ela sendo mulher, ela sendo o que for, nós temos que desenvolver esse respeito. E por conta disso, a gente teve aqui a Lica de Oliveira, que foi uma grande jogadora de vôlei, jornalista, atriz, cantora. Tivemos a Alessi Brandão, que foi a primeira mulher a fazer parte da ala de compositores da Mangueira. Tivemos a Leia Campos, que foi a primeira árbitra oficial de futebol do mundo e brasileira, né? E todas elas tiveram que lutar arduamente para se posicionar em suas posições. Porém, como a gente tem ainda muita divergência ideológica, aí eu pergunto aqui para vocês, como que a gente desenvolve uma sociedade menos discriminatória ou preconceituosa, se esse é o termo que vocês acham mais válido, nos mais variados aspectos, se nós ainda temos dificuldade de entender como desenvolver um ser humano a partir da escola? Aí é difícil, hein? Cara, eu vou usar meu exemplo do que eu vivenciei em Cuba, né? Assim, todo mundo pode achar, de repente, puta, ditadura, tal, é maluco, mas foi o lugar onde eu consegui perceber isso da melhor forma possível. Era o lugar onde eu sentia realmente que todo mundo estava igual, ou seja, em nível de todas as condições. Você tinha acesso, não estou questionando aqui se era bom ou ruim, mas você tinha acesso ao esporte, você tinha acesso à escola, você tinha o acesso à comida, você tinha o acesso médico, e todo mundo a mesma condição. Era o mesmo médico, era a mesma escola, era o mesmo esporte, o mesmo local para frequentar. E isso era muito louco, porque eu vinha de uma cultura que isso não existia. Então, isso me impactou bastante, isso chamou muito minha atenção. Quando você vê aquela distribuição de coisas, né, de interesse. E as pessoas, elas lutavam muito, mesmo com todos os problemas que o país enfrenta, as pessoas defendiam aquilo, porque tem seu lado positivo em tudo isso, tem seu resultado, porque algumas coisas que você vê no mundo moderno, numa sociedade moderna, que é a ambição do ter, do ser mais, do querer poder mais, não se via naquele momento. Eu sei que nós estamos falando de seres humanos, se você dá condição para as pessoas de lá, com certeza apareceria esse tipo de situação, mas as pessoas entendiam um pouco melhor essa questão igualitária, essa questão do todo mundo, independente de onde você é, ou quem você seja, ou quem, o que você faz, você vai conseguir fazer as mesmas coisas que as outras pessoas, porque aquela sociedade, aquela cultura te permite isso, né? Dentro do mundo capitalista, isso é meio quase que impensável, né? Quase meio que utópico pensar numa condição dessa. Para mim foi uma experiência de vida assim muito diferente, porque hoje em dia no mundo, onde que você consegue vivenciar uma coisa dessa forma? Eu acho assim, sabe, primeiro nós temos que olhar assim, infelizmente o mundo é machista, né? Então, nós temos que olhar, então aí quando você vê Leia Campos quebrando paradigmas, você vê Alessi Brandão quebrando paradigmas, você vê a Lica de Oliveira quebrando paradigmas, aí teve outras que milhares por aí que quebrou paradigmas, infelizmente, o mundo é machista. Então, eu acho assim, no meu entender, infelizmente, o que você vê hoje, no mundo de hoje, desde que é sempre? Você não vê uma mulher matar homem, você não vê mulher bater em homem, mas você vê homem matar mulher, bater em mulher. Né? E quando você coloca a mulher para fazer algum trabalho, ela sempre faz bem. Eu vou fazer um exemplo aqui, simples. A minha mãe. Pô, eu acho minha mãe uma heroína. Beleza, a maior heroína que pessoa de exemplo de herói na minha vida foi minha mãe. Agora, eu vou te falar, a sociedade foi tão cruel com ela, que quando meu pai deixou, se ela arrumasse alguém, ela ia ser criticada. Ela ia ser destruída. Então, ela falou assim, eu tenho que honrar o nome.
né? Eu tenho que honrar o nome de vocês, olha só, né? Poxa, ela poderia passar por sofrimento, mas passar fome junto? Pô, herói nada, meu. Ela foi totalmente, a sociedade é tão discriminatória, tão machista, que pro meu pai era direito ele arrumar uma mulher para cuidar dele, agora minha mãe não. E aí eu falaram com a minha herói, mas o quanto isso não facilitaria se existisse essa igualdade, essa, né? Não existisse essa coisa tão assim sobre a mulher, né? Zeca, isso que você acabou, desculpa aí, isso que você acabou de colocar, nós não temos 30 anos que foi extirpado da Constituição o direito de ação sob legítima defesa no Código Penal brasileiro de um homem matar uma mulher caso ele fosse traído. É. Não tem 30 anos isso. Mas é porque quem criou a lei? Aí é que tá, é tudo uma questão de interesse. Quem criou a lei era homem, não era uma mulher. Vai defender o quê? Não, mas aí que tá. Mas acontece com o discurso no mundo machista é do quê? Você falou de equalitário, de ter, todos nós ter iguais, ter a mesma oportunidade. Esse é o discurso na teoria. Então, até hoje, é comum. O cara mata, destrói, arrebenta com a namorada e tá tudo certo. Então, eu acho assim, E isso não é ensinado na escola. O garotinho bate na garotinha na escola, isso não é ensinado na escola. Acho que é normal. Hoje você vê, inclusive, garotos querer bater em professor na escola. É, mas então, na verdade, eu acho que aí só dando um pouquinho minha opinião no ponto que você falou, eu acho que assim, essa educação acho que tem que vir em casa. Eu acho que não é uma responsabilidade da escola. Concordo com você, mas acontece o seguinte... Para que o seguinte, já faz tanto tempo que a gente vem num processo de degradação que muitos pais já nem sabem que ele tem que ensinar isso em casa. Então, se você não começar um processo na escola para educar os futuros pais, para que eles possam fazer com que seus filhos venham para a escola de uma forma diferente, você não vai conseguir isso, não. Desculpa, mas eu tenho que discordar de você. Você vê o que a gente... Não, mas você vê o que a gente está falando? Como uma coisa afeta a outra coisa? Por exemplo, a gente está falando aqui muito de educação, de escola. Vamos supor, dentro da escola você consegue trabalhar a questão de prevenção de doença sexualmente transmissível, você consegue trazer informações sobre gravidez, você consegue trazer um monte de informações sobre saúde pública, saúde das pessoas. Então, se você pensa que se você tiver esse tipo de informação dentro da escola, o quanto você está ajudando o futuro do país? Porque as pessoas, quando elas vão adquirindo conhecimento, através do conhecimento, elas vão tomando consciência e vão executando aquilo. Então, você diminuiria drasticamente o número de mulheres que engravidam com pouca idade. Hoje, o que a gente colhe é uma consequência de coisas que vêm sendo mal feitas há muitos anos atrás. Então, é assim, todo o processo, ele chega num ponto, mas aquele ponto que às vezes é o ponto crítico, não é porque começou no dia anterior, é porque começou muito tempo atrás. E o que a gente fala de transformação é começar um processo para muito tempo à frente com colher alguma coisa. Pessoal, um ganchinho. O Brasil tem um problema muito sério. A gente faz projeto que tem nesse início, meio e fim. O que que é? Aí junta um grupo de pessoas, ele se beneficia e acaba. Enquanto a gente não aprender a fazer projeto que tem início, meio e finalidade, o Brasil não vai para lugar nenhum. Desculpa, mas nós só faz projeto tem início, meio e fim. Faz um grupinho, põe no bolso, se dão bem e deixa. Por isso que nós somos campeões em várias coisas. Não estou querendo desviar desse assunto, mas esse assunto, nessa questão da mulher, tem que ter um projeto nesse assunto aqui. Não, a gente acabou de explicar nessa pergunta específica, né, dessa dificuldade de entender e desenvolver o ser humano a partir da escola, tem que ter projeto início, meio e fim, início, meio e finalidade. A finalidade, uma delas, é entender esse mundo da mulher e inserir a mulher como algo bastante importante, fundamental para a sociedade. Então, mas aí você vê, é que a roda, ela sempre vai voltar para o mesmo problema. Você vai discutir vários assuntos e você vai trazer sempre o mesmo problema, sempre o mesmo problema. Você vai estar voltando sempre na mesma questão. Por quê? Para você poder fazer uma transformação, você precisa atingir massas. E a única forma de você atingir massa é
a criança dentro da escola. Só que aquela coisa, aí você tem pessoas que ficam discutindo se naquela escola XYZ vai falar sobre a religião A, B ou C. Cara, isso é um assunto relevante, a religião? Cara, quantas coisas tem que ter dentro da escola? O esporte precisa ser discutido, os caras estão discutindo a religião. A cultura tem que ser discutida, os caras estão preocupados com a educação física deixou de fazer parte da escola. Discutindo então, política. Como que as pessoas deixam degradar esse tipo de coisa? É isso que é o questionável, isso que é o... Que você fala, caraca, meu, como que você piora? É aquela história, quando você tem um interesse, a coisa acontece. Eu vou usar um exemplo, fugindo um pouquinho aqui do tema, mas estando no tema, o Brasil se tornou uma potência no futebol porque politicamente houve um interesse muito grande em fazer com que o futebol se transformasse num esporte popular. Isso foi o quê? Um processo de transformação de massa, de atingir grandes camadas. Se foi possível fazer isso com o futebol, não é possível fazer isso com outras coisas? A questão é, há interesse para isso? É. Então, vamos lá. Bom, né, ao decorrer do ano, a gente falou vários assuntos e a gente vai ter aqui mais assunto para falar e a gente discutiu várias as coisas e por ter sido um ano olímpico, né, um ano onde aconteceu a Olimpíada, onde, poxa, você viu o atleta, porque eu não tenho patrocínio, porque eu não tenho isso, porque falta aquilo, né, e falta dinheiro, e falta etc, e falta investimento. E dentro desse contexto, né, tivemos o tópico empresarial, onde a gente também deu uma pincelada em várias coisas e trazendo sempre o esporte e a cultura, né, nesse mundo empresarial para ver qual é a visão desses empresários. Né? Então, de acordo com o nosso bate-papo com o empresário Rodrigo Mota, a classe empresarial brasileira não entende de esporte, já com a especialista em branding, a Patrícia Dalprá, os grandes atletas do Brasil também não sabem trabalhar seu potencial no setor de marcas e patentes, né? Fomentando novos negócios. Né? Muitos atletas não sabem usar a sua imagem corretamente para dar sequência naquilo que ele fez com o nome dele. Né? A Dalprá tocou muito nesse assunto também. Como é possível fazermos nossa população entender que o esporte, além de ser vital para o desenvolvimento humano, ele também é um segmento de negócio bilionário, muito mal explorado no nosso país. Como é que vocês viram toda essa situação, né? O Rodrigo Mota foi muito enfático, então ele, inclusive, escreveu um livro, trouxe vários empresários, e isso é muito legal. Quando eu vi a Dalprá, que foi algo assim, foi um alerta, né? Um sinal de alerta, até para mim, que sou treinador, de estar hoje até orientando os atletas em como, de repente, se eles se tornar uma grande personalidade esportiva, como ele está usando o seu potencial, né, com a sua brand, com aquele nome, que criou a sua logomarca, né? Como é que vocês viram, como é que vocês falam? Pode ser qualquer... Vai, o Edu, mais novo, ele está quietinho, deixa eu A gente conversou bem, teve uma conversa bem legal com a Patrícia Dalpra, falou com o Rodrigo também, o Rodrigo Mota, que lançou o livro recentemente, a gente conversou com ele também. E o que a gente viu mais da Dalpra é que os atletas por si só não entendem que investir nele é um investimento na sua carreira e ele vai ter um retorno financeiro lá na frente. Tipo assim, se a gente fala para o atleta hoje, ó, você tem R$1.000 aqui, você vai investir isso na sua imagem. Para ele, pô, R$1.000, eu não vou investir na minha imagem, não. Eu vou ali comprar um tênis quando o atleta investe esse dinheiro na sua própria carreira, quando ele não investe em outras coisas. Mas a Dalpra deixou bem forte que o atleta não entende o poder que ele tem, mas quando ele tem a chance de se mostrar ao mundo, a gente viu aí entrevistas ali, desculpe a palavra, mas vergonhosas de muitos atletas, na hora de ter bolado tudo que aconteceu, como eu vou conversar para uma câmera, como é que eu vou me expressar, o atleta não sabia o que falava e só dava desculpa, só desculpa em cima de desculpa. O Adriano explanou muito bem aqui, o nosso país ele não dá muita atenção aos outros esportes. Se você abrir hoje o Globo Esporte, aqui na quarta-feira, você vai ver futebol, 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 futebol. Você deve ver uma notícia de um rapaz que respondeu um Twitter de um time que causou uma briguinha entre dois clubes, mas a medalha de alguém ali foi esquecida. Querendo ou não, esse é o cenário que a gente vive, esse é o cenário que é
vendido para as pessoas lá fora, e quando as pessoas veem outros esportes nas Olimpíadas, pô, que da hora, cara, uma criança andando, com todo respeito à Raíssa Leal, uma criança andando de skate, foi campeã olímpica. Há poucos tempos atrás, o skate era visto como um esporte marginal. É, não voltando muito tempo atrás, há 6 anos atrás, quem jogava ficava jogando videogame em casa, é um vagabundo. Hoje a gente vê prêmios bilionários para equipes de, vamos chamar de, que se fala de pro players, né? São jogadores aí profissionais em jogos como pelo próprio celular, eu tenho aí o Free Fire. Pode falar, Zeca. Dando um gancho aí, aqui na universidade tem uma equipe que disputa o campeonato nacional que faz parte universitário de videogame. Sim, que é o eSports. E a gente, isso que o Zeca falou é importante porque lá nos Estados Unidos ele já vem em uma cultura diferente. Ele vê assim, pô, eu tenho um produto. Esse produto se vende? Eu tô nem aí pra que é o produto. Eu quero vender esse produto. Aqui no Brasil, não. Eu tenho um produto. Pô, é eSports. Há 5 anos... Ah, vagabundo, tá jogando... Até hoje ainda acontece. Você faz o quê? Não, eu sou um pro player, que é o que fala dos eSports. Não, você não trabalha. Trabalho pra mim, aí pra uma fábrica, bater o ponto, fazer isso, fazer aquilo. Na minha época, Éder, que eu competia, perdão, te interromper um pouquinho, eu corria na Avenida Guarulhos, o povo vai gritar, vai trabalhar, negrão, tá fugindo da polícia, rapaz, vai virar gente. E isso que o Zeca falou é engraçado aqui, mas na época deveria ser tão chato pra ele escutar isso, como que é pra alguém escutar um atleta que joga beach tênis, joga, qual o nome que é esporte que ainda é conhecido como peteca? Que as pessoas comem bastante como peteca. Badminton, desculpa os atletas que fazem essa modalidade, mas o brasileiro não enxerga aquela modalidade como um possível potencial de investimento. Ele enxerga como, pô, aquele cara ali tá rebolando, ele faz. Não, aquilo ali, né? No esporte de homem, não. Você tá falando aí, vocês estão falando do esporte. Teve uma. Eu vou dar um exemplo pessoal. Como músico, era uma vez na madrugada, por volta de 3 horas da manhã. Depois de fazer um show, tal, todo esse tipo de coisa, tinha um cara que veio, estava até meio alterado, alcoolicamente falando, né? E ele vem, nossa, pô, que show maravilhoso, tal, pô, vocês são demais, tal, ah, você gostou, tal, não sei o quê. Aí o cara falou assim, escuta, mas vocês trabalham? Aí a resposta para ele foi assim, não, 6 horas da manhã eu pego na firma. Que era 3 da manhã, né? E aquele negócio, o cara não consegue entender que o músico é uma atividade profissional. É, a gente vive uma sociedade tão fechada com o seu cabresto que quando ela vê alguém ganhando dinheiro com outra coisa, ela fala, não, aquilo aí não é trabalho. Trabalho é o que eu faço, que eu vou para minha firma, bato o meu ponto, não, faço o meu expediente, tenho uma hora de almoço, eu tenho ali meu 13º, que nunca existiu isso, mas eu tenho ali aquilo ali para mim é trabalho. E, não, isso que você faz é brincadeira, isso aqui que você... você corre, né? Deve ser para manter a saúde. Mas isso volta ao assunto que a gente estava acabando de falar, que a Patrícia Dalpa comentou. Um atleta que cresce nessa cultura, como que ele vai entender e investir nele mesmo? Está dando microfonia. Não, realmente. E isso que a Patrícia falou foi tão legal, se você não assistiu, você consegue resgatar aqui na entrevista com ela, que muitas das vezes o próprio atleta não reconhece o que ele faz como um trabalho. Às vezes a pessoa fala assim, ah, você faz o quê? Não, eu trabalho e sou atleta. Não, mas se você realmente é atleta, vai falar, não, eu trabalho com esporte, eu sou atleta, essa é a minha profissão. Ah, mas isso não é trabalho. Desculpe, vai lá correr na pista para mim. Vai lá se preparar para um jogo. Isso é complicado na visão das pessoas. E a gente fala do investimento. Pô, se você pegar, você não consegue, você não precisa pesquisar tanto. A questão do retorno financeiro de várias modalidades, muitas das vezes é maior que vários setores financeiros dentro da nossa economia. E as pessoas ainda não enxergam isso. O movimento do esporte que eu estou comentando aqui... O movimento do esporte está movimentando mais de bilhões com jogos de celulares, jogos de videogames. Aí é onde que tem que entrar. É aí onde que tem que entrar, por exemplo, a questão que a gente estava discutindo com o Rodrigo. É por que que o empresário brasileiro ele não investe nesse setor esportivo se ele é um setor tão lucrativo. Aí vem aquela coisa. Adriano, como é a beterraba? Ah, não, beterraba é ruim. Mas se eu te falar os benefícios da beterraba, você fala, pô, vou pensar um pouco antes de comer, porque eu tô precisando disso na minha cadeia alimentar. Se alguém, como a gente sempre faz aqui, a gente questionou vários empresários e a gente mostrou, pô, tem um potencial de retorno grande. E a pessoa não enxerga isso. Se você pegar... Eu tava num evento de pôquer esses dias. Era um campeonato, pagou 44 milhões de reais. A pessoa entrava com 3.500 reais, ela poderia sair com 1,5 milhão. Não, mas, pô, 3.500 reais, 1,5 milhão, é complicado. Mas, pô,
tinha 4 mil pessoas jogando o jogo. Se você pegar o que você apostar na Mega Sena, você tem a chance de 1 para 50 milhões para ganhar um prêmio. Dentro desse jogo de pôquer, você tinha a chance de 1 para 4.122. E é um jogo que você consegue detalhar, estudar e conseguir algo. Mas as pessoas não enxergam isso. As pessoas enxergam como, pô, eu vou gastar isso, mas eu posso ter isso aqui de retorno se eu me aprofundar e me dedicar tempo para aprender aquilo. Mas isso que você está trazendo aí, Éder, já começa que assim, quando a Patrícia Dalpra trouxe toda a ideia de branding, que atleta brasileiro consegue entender que ele é uma marca, exceto o R9? Foi trazendo o Adriano uma vez, ele foi numa pista de atletismo, ele olhou pro atleta, pô, mas ele tá com a camiseta da Nike, short da Adidas, sapatilha da New Balance, tá tudo errado, cara, e ele tá comprando isso daí pra expor essas marcas, e é muito engraçado porque eu olhava pra cara do Adriano e falei, Adriano, que é a realidade essa aqui, os caras pagam pra ostentar com algo que ele não ganhou, e ele ainda tem orgulho de falar, ó, comprei, todo respeito com quem compra, com todo respeito com quem, pô, quer mostrar que comprou aquela coisa, mas você como atleta, eu falava pros atletas, mano, tampa essa marca aí que não te deu nada não, tio, tampa ela que quando você ganhar um troféu Brasil, o cara vai, pô, por que tá com a minha marca tampada? Ó, leva mal não, seu material esportivo é muito bom, mas eu não vou usar meu corpo como exposição pra você se você não tá me dando retorno de nada. Vou te dar uma explicação aqui, cara, que é aí o Edno também. É onde tem que pensar, a nível empresarial. Edno vai aprofundar um pouquinho nisso aí. É, em duas situações a gente teve possibilidade de negociar com marcas para alguns atletas brasileiros. E vou te dizer que a indústria do Brasil, ela não quer profissionais negociando para atletas. Profissionais que sabem do que está negociando para atletas. Por quê? Quando ela negocia direto com o atleta, ela oferece o que ela quer, não o que o atleta merece. Entendeu? Então, houve uma situação que foi com a Nike e depois teve a experiência com a ASICS, que foram situações difíceis. Então, as marcas aí no Brasil, elas aproveitam da situação, que é uma situação precária, que existe entre os atletas brasileiros, e ela tira proveito da situação. Então, às vezes, o cara acha que ele não tem nada e passar a ter material esportivo, aquilo é suficiente para ele. Ele se contenta com aquilo e ele acha que ele já ganhou o mundo com aquilo. E aí você começa a olhar outros universos onde você vê pessoas ganhando horrores de dinheiro fazendo a mesma coisa, só que, claro, com um nível de exposição, sei lá, talvez 30, 40 vezes maior. Mas a questão é, se a pessoa se posiciona dessa forma, ela vai ter muito problema. Eu vou usar um exemplo aqui particular, que eu lembro que eu estava de férias no Brasil, eu ia muito para a pista de atletismo treinar, e um jornalista, ele estava na pista de atletismo fazendo uma entrevista com os atletas, o cara me viu chegar, e o cara queria fazer uma entrevista comigo. E o Edno era o meu representante, eu falei pro cara, falei assim, ó, eu vim aqui para treinar. Se você quiser falar comigo, ó, toma o telefone dessa pessoa aqui, liga para ele, marca um horário, a gente faz uma entrevista. Cara, o cara tava falando pra Deus e o mundo que eu era mala pra caramba, que eu era arrogante, que eu era... Ou seja, eu fiz alguma coisa de errado? O que eu fiz de errado? Eu fui um profissional, ele era um outro profissional. E ele não entendeu essa minha postura de forma profissional. Que aqui nos Estados Unidos é muito comum. Você, pra falar com um atleta, você vai no agente, você não vai no atleta. Então, assim, voltamos a roda, igual eu falei, é um processo de educação. Você tem que educar todo o sistema para que ele consiga alcançar o objetivo esperado, sei lá, talvez daqui 10 anos. Eu fiz o meu trabalho de TCC na faculdade, foi falar sobre a cultura do esporte no Brasil. E, na verdade, o meu objetivo era provar que brasileiro não conhece esporte. E foi muito fácil. E a ideia, e chamou a atenção até, eu lembro que dos meus professores na época, eles falaram, pô, mas como que você vai fazer isso? Eu falei, cara, é simples, tipo, as pessoas não consomem o que elas não conhecem. Aí, partindo desse princípio, eu falei, cara, o cara toma refrigerante porque ele conhece refrigerante, mas ele não joga beisebol, futebol americano ou basquete porque ele não conhece basquete. As pessoas praticam futebol porque, cara, é maçante o tanto de informação de futebol que é inserido na informação do nosso povo.
Aí você para e pensa que se os outros esportes tiverem a mesma oportunidade, as mesmas possibilidades de massificação e divulgação, você acha que as pessoas não praticariam mais esportes? A gente nunca foi o país do futebol, mas sim o país que mais vende futebol e aparece futebol. Se não sair um bom, fecha a porta e taca fogo na casa aí. Mas voltando ao assunto do Rodrigo, cara, é uma coisa que me chamou muita atenção. Eu lembro que durante a entrevista dele foi a questão de ele comentar. Uma foi do empresariado não entender nada sobre esporte. E a outra coisa é como a imagem do futebol, por ser tão denegrida, atrapalha o investimento de outros esportes por causa do sistema de gestão. Porque como é tão corrupto, como é tão... mal organizado. Esses dias atrás, eu não sei se vocês prestaram atenção, mas eu mandei no grupo da ES um pedaço de um podcast do Ronaldo, ele falando sobre o modelo de futebol dos clubes, como eles são formados no Brasil. E ele fala, pô, vou tomar porrada pra caramba depois disso. Por quê? Ele falou, cara, o modelo de clube e futebol no Brasil tá feito pra dar errado. Aí você entende o porquê que o cara não investe aqui no país. Por que ele vai investir em outro lugar? Ele falou, cara, você tem um clube que ele tem 600 conselheiros. Como 600 conselheiros pode tomar decisão para onde vai o rumo do clube? Seu microfone está mudo, Zeca. Em cima disso ainda, tem a torcida organizada que também acha que manda também. Não, você entendeu? Mas então é isso que a gente fala. Por exemplo, a gente tem aqui um país que tem, por exemplo, o empresário, ele vai para o mundo do futebol porque ele quer tirar benefícios de outra forma, mas não porque ele enxerga o esporte como negócio, que ele enxerga ganhar ou gerar dinheiro de uma outra forma. Ele enxerga, ah, eu vou lá, coloco minha marca, vai divulgar, tal, tal, depois... Vou... É a mídia instantânea, né? Vai na televisão, ele fica ali 45 minutos e é o que ele vê. E o que só a gente põe aqui como canal... É praticamente é criar um mercado novo, um mercado esportivo, uma indústria que no Brasil não existe. E antes de você dar seguimento, essa questão do torcedor, da torcida organizada, foi um fato que aconteceu. A Libertadores estava lá. Torcida organizada vai cobrar Andreas dentro do ninho do urubu. É a mesma coisa de eu ir cobrar um funcionário da Petrobras e falar: meu amigo, cadê o petróleo da pré-sal aí? O bagulho não está saindo, cara. Eu sou da organizada da Petrobras aqui, você tem que adiantar seu serviço. O cara tá trabalhando, o cara errou, as pessoas erram. Mas a torcida organizada vai lá no ninho do urubu questionar o atleta e pedir para que ele não erre mais. Pô, aí não dá, né? É a mesma coisa de eu ir lá na escola do Zé e falar, Zé, que você tá trabalhando errado, eu não vou aceitar isso. Quem sou eu pra falar do serviço dos outros, nem eu que pago o salário dele? Ai, caramba. Meu, vamos lá. Na opinião de vocês, quanto tempo mais nosso país vai insistir somente no futebol? A gente tá acabando de falar sobre isso agora, né? Temos tantas outras modalidades esportivas e totalmente desconhecidas da massa e movimentam muito dinheiro. É o assunto que a gente estava comentando aqui. Até quando o futebol vai dar oportunidade para outros esportes, até para criar essa massa, né? Para criar esses novos produtos e criar esse mercado, que é o que a gente estava falando. O mercado Adriano. Esportivo. Adriano. Adriano, é só aquilo que a gente conversou, que você explanou, que você viu, quando você pega a hierarquia do futebol no mundo milionário, onde ele fica? O cricket. Imaginou, se um dia um cara no Brasil resolver fazer cricket, ele não entender com quanto dinheiro tem no cricket, ele pode ganhar mais dinheiro que o clube de futebol no Brasil. Então, Zeca, mas é por isso que a gente, nas nossas pesquisas lá, quando a gente fez lá, aonde fica a UEFA no mundo do futebol? Aqui o futebol americano é o número um do mundo, é o que mais tem investimento. A gente já fez a pesquisa. O futebol americano gera 16 bilhões sozinho. Futebol americano, 16 bilhões. Se você pegar a UEFA, a Bundesliga da Alemanha, a Liga Espanhola, a Liga Italiana, só 5, faz quanto? 16 bilhões e 400 milhões. Só ganha de 400 milhões de um futebol só dos Estados Unidos. Então, isso mostra... Aí, o problema é que a gente é um país que dá muita desculpa, né? Os caras, ao invés de olhar com uma visão mais empresarial de investidores, os caras ficam, não, porque aqui não é a cultura. Eu vivi muito isso na minha pele, cara. Quando a gente foi com o Tampa Bay pro Brasil,
quando a gente ia falar para as pessoas do beisebol, a resposta que eu tinha, ah, mas o Brasil não joga beisebol. Eu falava, cara, como que pode... Os caras lá dos Estados Unidos conseguem enxergar o potencial do Brasil e os caras que estão aqui não conseguem. Mas é que eu falo para você. Sabe por quê? Nós é um país águia que procura mosca. Nós caçamos mosca. Então o pessoal não vai entender. Eu não consegui. Isso é águia. Trava na minha cabeça, cara. Mas dentro dessa discussão aí, vocês se lembram que a gente trouxe um economista que foi... economista-chefe da FEBRABAN, ou seja, da Federação Brasileira de Bancos. Então, em tese, é uma pessoa que conhece muito de economia, senão não ocuparia essa posição. Por outro lado, mesmo ele sendo uma pessoa muito bem antenada, você vê que dentro da economia nas universidades, seja na GV, seja no Mackenzie, seja na USP, o esporte não é inserido como uma disciplina que contempla a economia. Ao ponto de, por exemplo, eu ter mencionado que no ano 2000 eu tinha a ideia de criar uma liga que fosse regida pela Bolsa de Valores. Ele foi muito claro, vocês se lembram disso, que ele disse, pô, para a época a sua ideia era de maluco. Nos padrões brasileiros. Só que eu não estava falando nada de diferente do que já ocorria e ainda ocorre nos Estados Unidos. Por quê? Nos Estados Unidos você tem acionistas, você tem investidores, você tem pessoas de segmentos completamente diferentes, a exemplo do Mark Cuban, né? Que as pessoas conhecem no Brasil mais pelo Shark Tank do que por ser um cara de tecnologia e que é dono do Dallas Mavericks de basquete. Você tira uma análise aqui, ó. O Green Bay Packers, o time de futebol de Milwaukee, ele é os acionistas daquele time de futebol é o quê? É a cidade, o estado e a cidade como um todo. A cidade é dona do time. Então? Cada membro da população daquela cidade é dono daquele time. Então, 12% na nação é um grande time de... Então, não tem uma empresa por trás. É o povo que comanda. E com isso... Começou com a cidade, o estado inteiro é envolvido. Pô, imagina o dinheiro. É tão assim que em Milwaukee, só para você entender, para um pai, quando a criança nasce, o pai já porque os ingressos são vendidos por temporada, ele já coloca, porque demora entre 6 a 8 anos para ele poder levar a criança no estádio de futebol para ver o time. Porque a demanda de ingresso, ele não vai achar ingresso. Ou seja, a criança nasce, ele já compra o ingresso do garoto. Ele já faz investimento. Quando chegar lá, 8 anos, ele vai ficar nessa fila de 8 anos com o filho dele poder ir no estádio ver o futebol. Então, você está vendo que isso é um modelo de negócio que nós não sabemos fazer? Por quê? Se a gente for falar de uma forma mais empresarial, mais a fundo, o que você está falando? Pô, você está gerando receita e você está trazendo liquidez... Né, usando um termo mais específico da economia, para um time num determinado momento em que ele não teria. Ou seja, você está dando capacidade de investimento, você está dando ao time ele ter uma coisa que se fala muito no Brasil, que é capital de giro, para ele poder fazer novos investimentos, fazer novas aquisições, fazer novos prospecções... Né, inclusive de crescimento, só que a gente tem dificuldade de entender todas essas coisas. Por quê? A gente é muito limitado tecnicamente. A gente tem muito bons economistas, mas eles entendem daquele ponto específico da economia. Pode ver que todo mundo da economia dá palpite na política cambial, na política econômica do país, esse tipo de coisa, mas criar soluções para que o país saia dessa dificuldade que ele se encontra, nós não temos essa gama de economistas. Mas é um negócio, né, quando a gente discute entre você pessoalmente falando, né, o pessoal cuida do sintoma e não da causa. Exatamente. Aí os economistas estão cuidando só do sintoma, da causa mesmo, e não consegue achar a causa para poder sair. E aí vem alguém que, por exemplo, eu não tenho formação em economia, embora tenha trabalhado no mercado financeiro, trabalhado uma série de coisas, você conhece um pouco das coisas, e aí?
Quando vem eu falar, os caras falam, mas quem é você? Né? Que no Brasil nós temos muito disso, assim, né? Quem é você? Você tem autoridade para falar isso? Você é formado em quê? Eu sei bem do que é isso. Eu sei que é bem o que é isso. Na escola da vida, na escola da vida. Ah, rapaz. Mas o que vocês estão falando é bem legal, né? A gente tá falando da questão do, da gente só falar do futebol, ser só visto futebol. Lá em 1920, nas Crônicas, Traças e Esmos, do Graciliano Ramos, ele falou que o futebol mostrava a superioridade da Europa sobre o povo brasileiro. E ele comentou até que seria um fogo de palha. Infelizmente, não foi um fogo de palha, Graciliano. E algo bem legal que as pessoas não sabem muito, que deveria ter sido realmente visto de outro, com outros olhos também, lá em 1920, o Lima Barreto, ele tentou proibir o futebol, e ele colocou que o futebol seria um dos malefícios, né, que ele tentou criar até uma liga contra o futebol, que seria violento e geraria mortes. É, isso aí ele estava certo. Porque o que você vê de ataques que acontecem dentro do futebol, e isso se tornou tão normal, que sai na manchete. Se os torcedores morreram, não sabe nem quem é a pessoa, mas sim o número de torcedores que morreram, isso continua. O clube afaga, as pessoas esquecem, e aquela pessoa se torna só mais um número dentro dessas mortes do futebol. Se a gente tivesse isso que acontece no futebol, imagina no atletismo, torcedor de clube X brigou com o torcedor de clube X e matou tantas pessoas. A gente nunca viu acontecer isso. O futebol é um esporte tão visto de uma forma como o esporte do brasileiro, mas não é, na verdade não é isso. Acho que as pessoas gostam do futebol porque elas jogam em cima do futebol todas as frustrações que ela tem na vida pessoal. O clube está devendo X, o clube não pagou aquela dívida que ele tem, mas a pessoa se enxerga ali e fala, não, tá errado, tá aquilo ali, mas na vida dela tá igual o time do futebol que ela torce. O brasileiro, ele gosta tanto do futebol, não é porque o futebol é o esporte do povo, não é porque o futebol é o esporte do brasileiro, mas na verdade porque o futebol retrata muitas das coisas que acontecem na vida dele. E se ele observasse isso em outros esportes, e se até mesmo os atletas que são dos outros esportes se vissem como um negócio, a gente conseguiria crescer os outros esportes, que nem a gente está comentando aqui, dos valores e astronômicos que muitas ligas trazem. Mas é aquela coisa, né? Aí a gente ainda tem muitos esportes que vivem a escanteio dentro do nosso país, do futebol. Só dando uma apimentada nesse negócio que o Éder está falando, né? Você vê, né? Todo mundo achou que a saída da Fórmula 1 para a Bandeirantes ia ser um desastre, né? É aquela coisa, hoje ninguém nem lembra da Globo. A Libertadores no SBT, quem ia falar que a Libertadores ia para o SBT? Eu pensei que a Maísa ia apresentar a Libertadores. Vocês têm ideia. Então, viu? Dando um adendo nisso daí, você falou que é a frustração joga. Falando desse time de Milwaukee, o Green Bay, eles não vão lá, vão ilustrar se fosse o Flamengo, como você falou, eles não vão lá no Ninho do Urubu. O povo que banca, o povo que investe, quando o time não vai mal, eles não vão lá no Ninho do Urubu, lá já tem não vão não. Pelo contrário, eles respeitam toda essa capacidade administrativa de poder decidir. Eles procuram apoiar ainda mais o time para que o time saia dessa situação. Não vai lá ameaçar treinador, técnico, não vai lá pedir para demitir técnico, não vai lá para ameaçar o jogador, dirigente. Mas eles são os olhos. Quando eles entendem, eles apoiam e eles vão aonde? O atleta sempre é blindado. Eles vão, se a direção não está boa, então está na hora de trocar o manager. Está na hora de trocar. Por isso que às vezes você vê treinador aqui que fica 20, 25 anos no mesmo clube. É, as pessoas não dão essa oportunidade, são imediatistas. E a gente seguindo aqui, então, né? Na opinião de vocês, o que é necessário para a gente fazer com que as pessoas assimilem cada vez mais rápido, né, o conteúdo que a gente publica, que a gente conversa, que a gente discute aqui, Edno? Bom, eu entendo que quando a gente elaborou esse canal, o programa especificamente, a gente sabia que o conteúdo que a gente ia prover não é um conteúdo de absorção imediata. Ou seja, é diferente de uma brincadeira do TikTok que fica viral. E as pessoas que curtem ou que buscam essa informação ainda não foram 100% tocadas e nós estamos entrando, por incrível que pareça, no momento mais propício para que a gente tenha essa alavancada, que é o quê? Infelizmente, nós vamos entrar num processo muito acentuado de recessão econômica, consequentemente, vamos ter muitas frustrações sociais e pessoais,
E por conta disso, as pessoas vão procurar alternativas. Neste momento é que elas vão chegar até a gente, vendo o que a gente fala, caramba, meu, os caras falando um negócio interessante, isso vai nos ajudar. E o caminho é esse, só que a gente precisa ter a paciência para entender que a gente não é um grande encantador de massas num primeiro momento. A gente é mais ou menos como um remédio homeopático. Você vai precisar de um período para poder absorver e aí sim as pessoas vão entender que isso se faz necessário. Essa leitura que eu faço, que eu tive nesse período em que a gente começou a desenvolver esse projeto, essa proposta e o trabalho todo que a gente fez ao longo do ano. Se eu estiver equivocado, por favor, me corrija. Não, eu até concordo com você, até porque nós mesmo, quando iniciamos o programa, a gente apostou no desconhecido. E o povo, às vezes, o desconhecido, às vezes, é um pouco diferente. Essa pandemia deixou todo mundo meio que assim. Então, as pessoas agora estão em estado de observação. Então, a gente, nós aqui, apostamos no conhecido dentro de um produto que a gente tinha, que era diferente, que para muita gente é desconhecido, que agora está começando a conhecer, que agora está começando a criar um corpo, está se formando. Então, eu acho que as pessoas vão ver a gente também como não só ouvir, mas como criar aquela questão da massa crítica, mas de ter um entendimento, de ver as coisas com outro ângulo, uma outra visão, num mundo hoje que ele está mais dinâmico, onde essa questão da mídia, da multimídia, da mídia social, ela está ajudando a gente a usar de uma forma diferente. Usamos essa ferramenta, essa plataforma, para poder dar um ângulo, uma visão de forma diferente, para que as pessoas possam ver, pô, peraí, pô, tem caminho sim, tem alternativa, tem esperança, tem solução, tem... existe outros meios de trabalhar. Eu acho que, mais ou menos, nessa... eu acho que essa é uma proposta que a gente vem trazendo através do canal. Eu acho que é uma questão de tempo aí. Eu acho que isso que a gente está fazendo vai se propagar. Eu acho que quando a gente conseguir executar algumas tarefas aí que a gente precisa executar, isso vai começar a tomar uma velocidade diferente. Eu acredito que o mundo está carente de boa informação. E assim, não baseado em nossas informações, mas em muito feedback de vários entrevistados que a gente teve, e a resposta que a gente sempre recebeu foi de que o conteúdo que a gente traz é um conteúdo muito interessante, é um conteúdo muito diferente. Então, eu acredito que isso vai ser um diferencial, aquela coisa. Até viralizar, né? Vamos dizer assim, que é a palavra da moda, né? Em algum momento isso vai viralizar, porque o mundo está carente de boa informação. E a gente está trazendo boa informação. Não é falsa modéstia, não é nada, que ninguém está querendo nada, mas é real. Isso é o que a gente é, o que a gente plantou, esse é o nosso poder, e a gente está trazendo um conteúdo muito bom para as pessoas. Vide esse comparativo que o Zeca trouxe, falando... Você precisa somar as 5 mais importantes ligas de futebol que a gente tem no Brasil, no mundo, as 5 maiores, né? Que nós estamos falando desde da inglesa Premier League, nós estamos falando da espanhola, La Liga, nós estamos falando da Liga Italiana, nós estamos falando da Champions e a gente está falando da UEFA. Todas elas precisam somar para ganhar somente em 400 milhões do futebol americano, que sozinho nos Estados Unidos fatura a mesma coisa, praticamente. Então, mas é que ninguém para para olhar para isso aí e fica... E o povo é hipócrita a ponto de dizer assim, ah, mas é que os outros lugares não têm a cultura. Porque as pessoas sempre vão justificar, elas sempre vão arrumar uma desculpa. Adriano, mas é por isso que eu estou tentando dizer que estamos chegando num momento em que essa justificativa não vai caber mais. As dificuldades vão ser tamanha que vamos ser obrigados a buscar soluções. E dentro dessa zona de conforto. Exatamente. E vai ser aí que a gente vai emergir. Porque as pessoas vão estar tão desconfortáveis que ela vai falar, eu preciso buscar algo. Quando ela for buscar algo, é onde a gente está entrando. Sim. Porque o Zeca citou o próprio exemplo do cricket. O próprio cricket é superior à Bundesliga, ela é superior à Premier League, que é, vamos dizer, a liga que mais fatura no mercado mundial. Sozinho, individualmente, do futebol no mundo, é a liga que mais fatura.
a língua inglesa, que é a Premier League. Voltamos à questão que a gente estava falando aqui. Quando você vive dentro de uma bolha, você só enxerga o que está dentro da bolha. As pessoas não conhecem isso, as pessoas não sabem disso. A gente é um canal provedor de informação, então a gente vai trazer essas informações. Talvez, sei lá, a gente não vai resolver, mas a gente vai trazer um despertar. As pessoas vão começar a falar, pô, caraca. Perfeito. Como o próprio economista lá falou, o mandurinha sozinha não faz verão, mas ela desperta o bando. É, ué. Ah, desperta, vai. Tá com a pedra pra você ver. Bom, a gente tá aqui debatendo uma série de coisas, mas tem algo muito importante que precisa... Eu queria saber a opinião de vocês, que a gente teve a oportunidade de ver. No Brasil, a gente repete um monte de coisas, né? Como a gente já até falou aqui, muitas vezes sem saber. Muita gente fala que tem que colocar o esporte na educação, mas isso não acontece. A gente já viu que desde 1947 já era para estar junto à educação, até hoje não acontece. E tem outro elemento que a população propaga muito, sempre dizendo, né? Olha, falta investimento no esporte, falta investimento no esporte. Nós tivemos duas pessoas que estiveram à frente das principais instituições do país e que citaram que o nosso grande problema não é a falta de dinheiro, mas sim como e onde ele é empregado. Então, eu queria saber de vocês. Nós que tivemos esse bate-papo, tanto com o Agberto Guimarães, que foi um grande atleta e é um grande gestor, que inclusive está lá no Chile trabalhando para o desenvolvimento do Pan-Americano do Chile, e o Marcos Vinícius Freire, que foi o CEO e CFO do COBE, também falando da mesma coisa. Éder, Zeca e Adriano, eu queria que vocês falassem aí qual a opinião de vocês sobre esse aspecto da falta e, na verdade, não falta de dinheiro no investimento esportivo. Ah, vamos começar com a pessoa que trouxe as pessoas, né, Zequinha aí, que passou por várias fases do esporte. A fase que nem era vaca magra, a fase que nem a vaca existia. É, eu acho assim, realmente, o dinheiro existe, né? É, só que, igual ele falou, é mal empregado, né? Então, eu acho assim, infelizmente, falando da educação, você vê que, primeiro, eu acho que parte do dinheiro, se fosse investido na base, lá na escola, com a infraestrutura, como faz o governo, cuidar dessa parte e depois incentivar as empresas a, no alto rendimento, fazer o trabalho necessário de investimento, porque ali está o dinheiro, e eu acho que aí, sim, a gente ia fazer uma transformação no esporte e também na cultura. Então, eu acho que, infelizmente, no Brasil hoje, apesar que tem dinheiro, mas ainda mais de 90% do dinheiro dentro do esporte, ele vem do quê? Das instituições públicas federais. Então, eu acho que a gente tem que inverter isso, fazer com que isso foi dito já antes aqui por vários empresários. Então, eu acho que temos que inverter, fazer, pegar esse dinheiro, jogar na base, criar infraestrutura na escola, criar toda aquela coisa para que isso, essa joia, esse diamante comece a brilhar e aí, lá já no alto rendimento, lá em cima, a nível olímpico, como a gente está falando aqui, o empresário realmente investe e nada disso teria esse problema. Essa é a minha visão, falando assim, dando uma pincelada bem rápido, mas dinheiro tem e às vezes o atleta até reclama, mas o dinheiro existe. Eu acho que falta uma orientação melhor, falta uma empregabilidade melhor, uma visão tanto empresarial e também de governo para que isso possa ser muito, seja melhor aproveitado, seja melhor empregado. Eu acho isso que o Zeca falou é importante, e eu acho que mais importante ainda de saber empregar o dinheiro é muitas das vezes os atletas entenderem um processo também, porque pensa na carreira de atleta, o atleta foi atleta, encerrou a carreira, e muitas das vezes ele... Eu não discordo, mas muitas das vezes ele não quer seguir no ramo ainda dentro do esporte, ele quer fazer outra coisa, ou às vezes ele até se aposenta. Mas se o atleta entendesse, pô, na minha época eu não tive isso, mas eu comecei a entender como é que funciona o sistema, e agora eu vou lutar para que esse sistema dê certo para as futuras nações, futuros atletas. Muitas das vezes as pessoas que estão à frente de secretarias especiais, secretarias de esporte, educação, nunca fizeram esporte na vida. Como essa pessoa vai saber gerir aquele dinheiro e empregar ele na forma correta? Uma coisa que aconteceu dentro da confederação uma vez, que, nossa, eu não entendia muito bem,
o setor financeiro demorava para pagar o prêmio do atleta no GP Brasil. Às vezes o atleta levava 6 meses para receber o prêmio. Tinha atleta que ia competir, estava ferrado naquele mês, estava ferrado, todo lascado, ganhava, mas sabia, pô, não adiantou nada, vou receber daqui a 6 meses. Quando outras pessoas entraram dentro do setor financeiro que entendiam um pouco do esporte, eles começaram a questionar, pô, porque a gente não paga mais rápido isso? Porque a gente não consegue passar essa verba mais rápida? Porque, pensa, o atleta competiu hoje e vai receber só daqui a 6 meses e nem recebe ainda como um investimento com juros rotativos e coisas do tipo. Não, ele só recebe o dinheiro que ele ganhou lá. Então, quando as pessoas que realmente conhecem daquilo, se capacitarem e começarem a se colocar à frente desses problemas e saber dar essa gestão do dinheiro que o Zeca falou que de dinheiro tem, os nossos convidados também falaram sobre isso, a gente vai começar a ver um pouco melhor essa evolução e como esse dinheiro vai rodar. Mas é aquela coisa, vai ser complicado, vai ser dolorido, é, mas as pessoas têm que entender que alguém tem que fazer, alguém tem que pôr a cara a tapa e falar, não, não fizeram por mim, mas eu vou tentar fazer isso, eu vou me especializar, vou estudar sobre isso. Eu acho que complementando isso que você está falando, eu acho que a gestão em qualquer instituição pública e privada, ela teria que ser quase que 100% profissional, né? E não acontece isso. Na verdade, acontece, você tem políticos e profissionais. Isso já foi provado. Onde existe a gestão profissional, já foi provado que ela é mais eficiente, né? No entanto que o próprio Márcio Vinícius Freire, os caras falaram que a coisa funciona, onde ele estava ali, a coisa funcionava porque estava cercado de bons profissionais. Então a coisa... Nem 100%, porque você tem pessoas que têm formação, mas não têm capacidade de ocupar posições de tomada de decisão e assumirem liderança. Então a gente tem que tomar muito cuidado quando fala sobre isso, porque a gente pode alimentar esse discurso que a gente teve aí nos últimos anos, dizendo que na política não se precisa de política, precisa de gestores. Só que os gestores que a gente tem são pessoas que têm uma formação capitalista voltada para o lucro. E a administração pública, ela não tem essa visão. Então, existe um choque muito grande e a gente precisa tomar muito cuidado com isso. Concordo, eu ia concluir, você já concluiu para mim. Você acabou concluindo aí para mim. Mas, na verdade, o final das contas é que sempre o interesse político ele acaba sendo mais forte, né, que qualquer outra coisa. Então, sempre tem... A gente estava falando aqui dos clubes de futebol e do modelo de gestão dos clubes de futebol. Como que você pode ter um clube que tem 600 gestores ou 600 conselheiros para tomar uma decisão? A gente estava falando de interesse próprio. Como você convence 600 pessoas a tomar um rumo? É onde começa a corrupção, é onde começa os interesses, porque o cara, para poder ter uma maioria, ele acaba comprando ou manipulando uma parte das pessoas para poder ir junto com ele. E é isso que é difícil, porque as pessoas elas estão atrás dos interesses delas, elas não estão atrás do interesse comum. Fala-se que está interessado no interesse comum, mas na prática não é isso que acontece. Agora, olha, é o seguinte, ó, a gente, aqui o canal nosso, o intuito era, sempre foi educar, informar, e aí o esporte, queira ou não, ele também passa para essa questão racial, né? É no futebol o cara que mostra banana pro cara, e faz sinal pro cara debaixo do braço, e etc e tal, né? E o ano passado, né, e para esse ano também, houve várias, o mundo ficou um pouco assim, meio que conturbado com essa questão racial, né? Desde lá do George Floyd, houve uma explosão, né, de diálogos, discussões, até mesmo manifestações sobre o tema, né? Que aprendizado podemos relatar sobre o que aprendemos com a Dr. Craig, que foi uma ativista que trabalhou, né, junto com o Martin Luther King, a Elisa Larkin, que, né, o Abdias Nascimento, né, e a doutora Valdirene, que é uma advogada que está de frente dessa questão racial. O que vocês viram, o que vocês analisaram em todo esse contexto, né, dessa questão racial, e de que forma, né, o racismo, né, estrutural, né, no nosso entender, essa discriminação ao ser humano, como é que a gente vê tudo isso, né, nós tivemos a oportunidade de falar
inclusive o Gazeca, com a Janete, né, que sofreu algumas situações bem ilustre, né? Então, queria saber de vocês. Zeca, só para complementar aí, fazendo uma correção, né? A Elisa Larkin do Nascimento foi esposa do Abdias do Nascimento, e a doutora Valdirene, além de advogada, ela veio no programa na condição de promotora do Ministério do Trabalho. Então, assim, ela, de uma forma muito específica, ela conseguiu atuar num negócio aí que é o setor do trabalho, que tem sido muito achacado e atacado pelas novas políticas que a gente está tendo no país aí. Era isso que eu queria comentar aí. Não, mas dá sequência, já deixa o sertão, já passo o microfone para o seu, então continua. Brincadeira, vocês não perdem a chance de me colocar na frigideira, né? Ah, entendi. Bom, o que eu pude observar dessa circunstância como um todo é que, assim, todas elas trouxeram muito conhecimento de áreas, principalmente, que a gente não tem expertise porque a gente não viveu. Por ser uma procuradora do trabalho, né, ela recebe demandas, com certeza, de muitas denúncias de irregularidades que acontecem no nosso país, que a gente não tem noção sobre a questão de trabalho análogo à escravidão, ao abuso infantil, a uma série de coisas que faz parte do nosso contexto social que a gente ainda tenta negar que isso existe. E isso é muito cruel. Já a doutora Geneva Craig, ela trouxe uma coisa muito importante que foi, ainda que ela fosse uma criança, uma adolescente na época, estando já ao lado do Dr. Martin Luther King, e ela trouxe a forma de ser um combatente da desigualdade, mas não um combatente agressor, violento, mas sim que trabalhou em prol da construção da paz, mas sem ser omisso à luta, que a gente muitas vezes tem dificuldade de compreender, que você tem direito e dever de lutar pelo seu direito. Você não tem que ser violento, agressivo, destruidor, não é nada disso, mas você tem o dever de lutar pelo seu interesse, pela sua necessidade, por conta dessa questão, principalmente, né, da reversão desse estado opressor a qual se vivia e se vive até hoje. E a Elisa Larkin... Ele fez de forma... Ele não omitiu, ele não foi... A agressão dele foi a construção de algo sólido. Essa foi a agressão, de forma pacífica, mas construindo algo sólido que, para a sociedade americana, se tornou perigoso. E a sociedade americana foi agrediu ele, porque ele construiu algo na paz sólida, uma construção muito bem coesa, muito bem planejada e muito bem organizada, que no qual gerou perigo e poderia trazer desestabilização para a sociedade americana, no qual ele foi atacado, né, a ponto de ser assassinado. Exatamente. Ela expressou muito bem dentro da entrevista dela que ela tinha muita raiva, ela tinha muita ira, e ela foi bem guiada, né, na verdade. Ela foi muito pelo Martin Luther King. Ela foi muito bem conduzida para isso, porque é isso que eu falo, né? A gente sempre precisa de líderes, né? Pessoas onde você tem que vão para aproveitar essa energia toda tua e canalizar ela e colocar num trilho e falar, não, esse é o caminho que a gente tem que seguir. E isso talvez seja difícil conseguir, mas um cara como Martin Luther King, com certeza ele tinha muita habilidade para poder fazer esse tipo de coisa. Fez esse trabalho. E assim, né, de tudo isso aqui, a gente até citou da própria Elisa Larkin, né, ela trouxe uma série de conhecimento que a maioria de nós, povo preto, desconhece. Então, mas é muito até comum. Hoje. Eu falo por experiência própria, assim, às vezes você é julgado, mas as pessoas não sabem tua origem, não sabem tua história, não sabem o contexto de tudo, e você acaba sendo julgado por algumas atitudes, alguns comportamentos, né? E as pessoas também não param para entender o teu
como você pensa, né? Como você vê o mundo? Como você enxerga? Aí tem um ponto crucial, porque o Zeca citou aqui a questão da Janete, que participou conosco, e ela trouxe uma peculiaridade. Por exemplo, como é que a gente está discutindo sobre racismo no mundo inteiro? Isso está para tudo quanto canto, tem aí o Black Lives Matter, tem uma série de movimentos disso. Agora, a Janete, jogando num time da WNBA, multicampeã lá dentro, multicampeã fora dos Estados Unidos também, pela seleção brasileira, pelas equipes que ela atuou no Brasil. Só que o seguinte, a própria comunidade preta dos Estados Unidos a discriminava pelo fato dela ser latina. Então, quer dizer, o problema da discriminação, seja da cor, seja do que for, não é algo que está dentro de cada ser humano e precisa ser tratado, inclusive, como saúde mental, para que a gente reverta essa situação? Eu concordo, até porque aqui o preto americano, até por estar no país número um do mundo, mais forte do mundo, ele acha que ele é superior ao resto dos outros pretos que tem lá, o africano, o latino, de onde foi. Eu concordo com você, precisa ser tratado, porque é uma coisa dentro mesmo. E aí você, Éder? Não, tudo que vocês estão falando, eu estou escutando aqui, e eu lembro das entrevistas da Elisa lá, que deu uma aula aqui de historiedade da cultura africana e do povo preto brasileiro e também da África. A doutora Geneva, ela mostrou que nem o Adriano falou, ela teve um líder, né? E tem uma parte da música do Djonga que ele fala, eu entendi a diferença entre o líder e o boss. É que um brilha se tu for luz e o outro brilha se você for breu. E o que a Geneva trouxe foi justamente isso. O Martin Luther King, ele brilhava se os outros fossem luz também. E é diferente do que a gente vê muitas das coisas das pessoas por fora, né? Alguns brilham, mas esperando que você vai se tornar um breu, que você vai ser aquela ovelha negra, vai ser aquela pessoa que não. Olha lá, olha o exemplo ruim ali, ó. Não sejam que nem ele, e você começa a crescer. Falta pessoas que mostram essa representatividade. É engraçado, né? Que em espaços do tempo aparecem essas pessoas, e que nem você falou, outras pessoas têm medo de que elas mostrem ao mundo que somos iguais, e acabam assassinados, acabam mortos, hostilizados. Mas é engraçado, se vocês pararem para ver, todas essas pessoas que tentavam mostrar que somos iguais, a única diferença é a cor da nossa pele, que eu não vejo diferença, mas ainda é o que delimita muito das hierarquias sociais e posições dentro de cargos hierárquicos de grandes empresas. Mas essas pessoas, elas nasceram em épocas tão difíceis, mas nem por isso elas utilizaram a dificuldade daquela época para falar, pô, não dá para fazer, eu não consigo. Eu acho que falta muito disso dentro da população preta até. A população, que nem a gente trouxe o Dorley Attar. O problema ficou no passado. Eu atuo em cima do presente para edificar um novo futuro. Ele falava muito sobre isso. A gente vai ficar discutindo aqui sobre quem sofreu mais? Eu achei muito legal essa fala dele, que tipo assim, foi problemas que aconteceram. A gente não vai conseguir mudá-los. Mas o que a gente faz no presente para edificar um novo futuro? E a gente tem que entender muito disso. Vai ter ainda racismo, vai ter pessoas tolerantes, vai ter pessoas que acham que só por elas terem um tom de pele mais claro, ela é superior ao outro, ou só porque eu estou nos Estados Unidos da América, eu sou um preto melhor que o preto lá de baixo, lá da América do Sul. Estamos na América, mas Estados Unidos da América é uma América diferente. Mas isso é engraçado falando aqui, mas é triste ver que ainda se ocorre. E todas essas entrevistas que a gente teve mostrou um lado que a gente às vezes não via. Uma moça branca que defendeu a cultura preta e ainda defende por anos, mas ainda não é enxergada como alguém que é um... Você, cara, porque é só que a sociedade é hipócrita, é foda. Tipo assim, não, ela conhece mais dos pretos, mas não quero ela porque ela é branca. Mas, legal que você defende os pretos, mas você é branca, eu não quero você. Pô, legal, Valdirene, você tá aí no STF, você tá trabalhando com isso, mas... Pô, você não dá um olhar pela causa preta? Desculpe, mas você não é preta. Pô, ela trabalha com as ferramentas que ela tem. E às vezes você, a pessoa que está do outro lado, deveria ajudar ela com outras ferramentas. Que todos nós temos um limite de atuação dentro das nossas cadeias de serviços e empresas. Chega uma hora que não cabe só a gente conseguir fazer as coisas. Vai estar parado. Pô, eu preciso da sua ajuda. Me estende a sua mão. E muitas das vezes o próprio preto não quer estender a mão para outra pessoa, porque
Essa é a diferença de um líder para um boss. Um brilha se você for luz, o outro brilha se tu for breu. E a gente entendeu muito bem isso com essas pessoas e você vê com essas mulheres que mostraram para a gente o lado do raciocínio, né? A doutora Ginevra falou, ele extinguiria o ódio na gente querendo que a gente revidasse com ódio, mas a gente não revidava. A Elisa Like mostrou que a cultura do preto é tão fascinante que é muitas das vezes o próprio preto nem acredita que ele fez aquilo. E a Valdirene colocou algo tão... que a gente falou, pô, eu tive a... como ela disse, né? Eu tive a honra, tive o prazer de estudar numa escola onde eu tinha todos os esportes, eu tinha tudo. E a gente falou, pô, Valdirene, isso era o mínimo, ela. Eu entendo que é o mínimo, mas meus pais me proporcionaram isso. E a gente vê, né, que era o mínimo. E a Janete, de uma outra forma, falou assim, eu vou deixar a bola laranja responder por você. E a Janete, dentro de um esporte tão machista, mostrou que uma mulher foi a melhor jogadora do mundo no basquete brasileira, mas ainda não é reconhecida. Porque é um esporte machista, porque ela é preta, porque ela é mulher. E a gente vai continuar discutindo isso. E com um detalhe a respeito dela, né? Ela muitas vezes foi subjugada, inclusive pela própria imprensa, por ela não se enquadrar dentro daquele estereótipo que a televisão ou os produtos veiculavam como sendo o padrão de beleza adequado, né? Pelo fato de ser preta ou ter o corte de cabelo dela e não ter a fisionomia, de repente, de uma mega modelo que se tinha na época, estereotipada, né? Na branca, alta, de olho verde ou azul, cabelo loiro. Então, ela não teve, por todos os ganhos que ela teve na vida, era para ser uma celebridade estupenda, ser uma marca gigante no nosso país, e, infelizmente, é relegada a coisas menores, não negativas, mas menores do que ela poderia estar ocupando, porque a Janete não estaria fazendo uma comparação com os Estados Unidos, com alguns homens do basquete mundial, ela, para o Brasil, estaria no mesmo nível em que o Muhammad Ali já esteve para o boxe. Magic Johnson ou o Jordan. Magic Johnson ou o Jordan, ela não estaria aquém disso. Mas, se você prestar bem atenção, hoje se fala muito sempre da Hortência, da Paula, mas poucos falam da Janete, da sua importância e da sua contribuição para que o Brasil fosse a potência do basquete que foi nos anos 90, 80 e 90. Ela é a atleta mais vencedora do Brasil. Ela é, então, mas ela é, e é uma super marca que não é explorada. É aquela coisa, né? Para saúde mental, vamos lá. E é aquela coisa, né? Quem conta a história, né? A gente teve aqui Alice Brandão, que através da música tentou mudar o mundo e mesmo assim era vitimizada e vista como, nossa, mulher aí, não, vamos tentar calar ela, mas ela continuou. E nesse mês a gente abordou um tópico que é legal, intrigante, e a gente conhece muito pouco, que foi o tópico da saúde mental. Tivemos aqui Diego Leiras, coach Cipriano, o líder trainer William Lin, gente boa demais o William Lin, muito fantástica a palestra que a gente teve com ele aqui, a entrevista. A Clarice Farsetti, eu não estive presente, mas eu assisti. A Clarice, a gente é uma pessoa muito legal. E o último agora, que foi o Luciano Meira, que eu assisti também. Eu não consegui estar presente, o Adriano e o Edson fizeram essa entrevista. Eu não sabia que ele foi nadador, não sabia. Descobri através da entrevista. Recordista mundial. Mundial, eu vi numa época que ele torceu o pé, que ele pensou que seria um ano perdido, mas o cara foi lá e foi recordista mundial no nado borboleta, que é um nado muito difícil. E não, tipo assim, lá em 1900 e lá vai bolinha. 1981, se eu não tiver enganado, né? 81. E aí a gente abordou esse mês de saúde mental. Vocês passaram por diferentes tipos de experiências mentais, esforços mentais, onde possivelmente você se julgou se você seria capaz de ser campeão mundial, Zeca, onde o Adriano talvez julgou a capacidade dele de vender o beisebol, o esporte que ele praticou fora do país, onde o Edno se viu frustrado, creio eu, quando encerrou a carreira jovem, ou também quando tocou ao lado do B.B. King, pô, será que eu sou capaz? Acho que todo mundo tem esses fantasmas internos,
e se questionam sobre isso. Como vocês enxergam a saúde mental, não só dentro do mundo esportivo, mas para o ser humano sobreviver e viver com ele mesmo, ainda mais em tempo de pandemia que a gente vive? Bom, Éder, eu acho assim, bastante, e foi um toque bastante interessante, que eu também descobri uma série de coisas. Eu vi assim, a importância quando a Clarice, né, que é uma médica psiquiatra e psicóloga, exaltar e dar importância do esporte e da cultura na educação para a criança, no desenvolvimento da coordenação motora grossa, desde lá do início até a motora fina, desenvolvimento mental, desenvolvimento psicológico da formação humana. Aí veio o Luciano, que tomou a decisão de parar, estava aqui nos Estados Unidos, falou, não quero ir para a Olimpíada porque eu quero estudar. No Brasil, acontece o inverso. O cara não estuda para viver o esporte. E, às vezes, não vai bem no esporte, depois nem o esporte, nem o estudo. E ele parou o esporte com chance de uma Olimpíada de 84, um excelente atleta, porque recordista mundial, parou um sonho olímpico para dedicar à educação e se formou hoje um excelente profissional. Então, a gente vê nesse mundo próprio, né, o William Link, o Cipriano, que criou uma identidade específica para a comunidade preta, para trabalhar nesse sentido, para entender esse mundo da saúde mental, do mundo preto. Então, foi muito, bastante interessante, né? Bastante interessante essa questão de ver dessa importância. Eu, como jovem, ao longo da minha carreira, né, eu acabei entendendo muito dessa questão agora da saúde mental, de como você se desenvolver, sofrer pressão. E a minha saúde mental, eu falo para todo mundo, passou a partir do momento, sabe como? Quando a minha mãe, aos 8 anos, determinou para mim que eu tinha que fazer a compra do mês. Tá aqui o dinheiro, você vai ao supermercado e compra e traz tudo. E eu sofri uma série de pressões mentais naquele momento, de poder fazer a coisa correta, de trazer o dinheiro certo, de não errar. E conforme eu fui desenvolvendo, que eu criava, eu tinha desejo, vontade de comer alguma coisa, mas eu não podia comprar, aquela saúde mental minha que tinha que estar equilibrada nessa pressão de não comprar aquele chocolate que eu mais queria, porque eu tinha dinheiro que se eu comprasse ia atrapalhar a nossa família. Então, quando esses profissionais vieram, falaram, me deu assim uma visão holística de um todo, de quanto é importante essa questão da saúde mental. E isso está precisando hoje, principalmente no mundo de pandemia, que está vendo jovens se suicidando, jovem que não quer estudar, jovem, né, procurando outros caminhos, outras pessoas também desistindo da vida. Eu acho que a saúde mental é algo que precisa ser cuidado, muito importante. O esporte, ele é um instrumento para isso. Ele tem uma grande cooperação, ele pode fazer um grande trabalho nesse sentido. Então, para mim, foi muito legal. Foi muito 10. Eu acho que é assim, né? Aqui a gente teve... Eu acho que é assim. A gente trouxe um tópico num momento onde, por causa de... Geralmente a gente precisa, né, de pessoas expoentes. Elas exteriorizam um problema. Então, como elas têm uma certa relevância, têm um certo reconhecimento, então o mundo para e dá atenção para esse tipo de assunto, né? Então, precisou alguns atletas, algumas celebridades trazer isso à tona, né? E isso já não vem de agora. Eu sei que agora houve com a Naomi Osaka, ela fez um documentário, a Simone Biles manifestou isso durante a Olimpíada, mas eu não sei se vocês se lembram, mas o jogador de basquete, o Kevin Love, no auge da carreira lá no Cleveland Cavaliers, ele manifestou uma questão de depressão e na época foi um assunto que veio à tona na NBA muito forte, mas não foi tão impactante quanto as meninas agora, né? Porque a gente vive numa sociedade que cobra muito resultado, a gente vive numa sociedade onde tem muita pressão, e aí eu vou falar aqui um pouco do ambiente que eu vivo. Não são nem atletas profissionais, não são nem atletas que não atingiram nada ainda, mas o tanto de criança que toma remédio
ansiolítico? Como que é? Ansiolítico, porque por causa de ansiedade, criança tomando remédio por causa de hiperatividade, você não tem noção da quantidade de criança hoje que está vivendo dopada, e dentro de. E aí as pessoas procuram as atividades físicas, o esporte, como se fosse uma cura, não só como uma ferramenta para ajudar a sair daqui, não. O pessoal às vezes acredita que o esporte é que vai resolver aquele problema. E você, como treinador, como coach, o Zeca está nessa situação, eu estou nessa situação, às vezes você nem tem que saber lidar com essa situação. Por exemplo, eu tive situação assim de pai chegar para mim e falar: pô, hoje eu esqueci de dar o medicamento pro meu filho. Pode ser que ele esteja meio diferente aí o comportamento. Eu falo: caraca, como é que eu lido com essa situação? Você entendeu? Então aí você para pensar, você fala: pô, então toda vez que o moleque vem aqui, ele tá dopado, ele tá medicado, ele não tá no seu natural. Então é uma questão para se pensar muito. Saúde mental, ela começa muito cedo, não é só na fase adulta, quando você já tem aquele monte de pressão, porque, querendo ou não, nessa sociedade que a gente vive, existe já muita expectativa dos pais em cima das crianças de que elas tenham algum tipo de sucesso na vida. E a cobrança, cara, é árdua a ponto de um dia eu chegar para os pais e perguntar assim: vocês não têm vida social? Para eu perguntar para a família, porque os caras vivem aquilo ali tão intenso que é o pai levando o filho para praticar o esporte, às vezes um, dois ou três esportes diferentes, cada dia num lugar diferente. E o pai sempre ali, e você fala assim: caraca, e essa criança vai experimentar quando algo diferente? Quando que ela vai ter aquela experiência de viagem, de amigos diferentes, que não sejam aqueles amigos introduzidos, né? Que sejam amigos que você realmente criou. Então, quando ela vai ser criança, né? Quando ela vai ser criança. Então isso, cara, para mim é muito preocupante. É uma coisa muito preocupante. O esporte realmente ele é uma ferramenta, mas ele não é a solução. Ele é uma ferramenta que pode contribuir bastante, mas ele não é a solução. Mas talvez vamos jogar só um pouquinho mais de pimenta nesse negócio aqui, de tudo que vocês já falaram aí. Primeiro a gente tem que fazer um questionamento. Vou trazer aqui até um pensamento do Jiddu Krishnamurti, que ele questionava o seguinte: como é possível nos considerarmos pessoas normais vivendo numa sociedade completamente doente? E ele falava isso sobre o aspecto mental. Então, nós já vivemos numa sociedade doente, não é de hoje. Nós hoje estamos colhendo frutos de uma doença mental que não vem de agora. Só que a gente nem se dava conta disso e ainda não se dá. Por outro lado, cada um de nós tem as experiências. O Zeca relatou aqui a dele, da super pressão em ter que assumir uma responsabilidade tão grande numa idade tão cedo, da vida tão cedo, né? Mas, se formos olhar por um aspecto, o que a mãe dele fez, o desenvolveu para ser o homem que ele é hoje. Mas, ao mesmo tempo, ele eliminou aspectos da infância dele para já ser quase que um adulto. E isso tem feito com que muitos hoje defendam que criança realmente tem que trabalhar, começar a trabalhar cedo, que o Zeca citou aqui o quanto a psiquiatra Clarice Farsetti falou para a gente da importância do desenvolvimento das inteligências emocionais, principalmente através do esporte e da cultura, até porque essas áreas conseguem trabalhar a gente no estado, que eu lembro quando a gente teve a conversa com o William Lin, e ele falou: pô, interessante esse ponto quando citamos do que tanto o esporte quanto as artes, eles conseguem trabalhar a gente mais na falha do que nos acertos. Exato. E cara, isso... Eu vivo,
é o que eu vivo falando para os pais aqui. Olha que interessante isso que você acabou de falar. Se você analisar o jogo do beisebol, o jogo em si, ele é um jogo que foi criado para você falhar mais do que você ter sucesso no jogo. No entanto, que ele é o único dos esportes que, onde o cara que tem 30% de aproveitamento, ele está acima da média. Nenhum outro esporte no planeta aceita 30%. E por causa disso, o beisebol, ele não tem tempo para terminar. Já percebeu isso? Ele é um jogo que você vai falhar muito mais do que você vai acertar. E isso é muito difícil, porque eu lido com criança, você está lidando ali com ensinamento, e você ensinar a criança a lidar com esse tipo... Não só a criança, ensinar o pai, porque imagina a frustração da criança, ela vai lá para rebater uma bola, aí ela falha, aí ela vai outra vez e ela falha. E o pai ali gritando, pô, você não acertou a bola, pô, você não fez isso. Onde você sabe que de cada 10 tentativas, para você ser um cara fora da média, você tem que acertar 3. Ou seja, olha a dificuldade e a complexidade disso. Como que você trabalha isso dentro da cabeça de uma criança? Não, e assim, além de tudo isso, tem as outras coisas que a gente viu, né? A gente precisa citar aqui o psicólogo Diogo Leiras, quando ele tratou, né, de pontuar de forma muito esclarecedora, né, a diferença das áreas que tratam, o que, que são os traumas, o que, que são questões que envolvem a nossa formação desde a infância, que passam a fazer parte do dia a dia, que a gente pode até chamar, são os monstros que convivem com a gente o tempo inteiro. Porque o medo de falhar, a preocupação extrema de sair da situação que a gente muitas vezes se encontra, né? Que a gente tudo não é preto, pobre da periferia, como é que você sai dessa situação, muda a tua vida, sai daquela dificuldade? O Zeca relatou aqui que, dentre nós quatro aqui, ele teve a experiência talvez mais árdua, né? Que teve dificuldades para poder conseguir alimento, ter alimento dentro de casa com uma certa constância. Então, quer dizer, quanto que isso causa de pressão no indivíduo e quanto que isso também pode gerar de raiva para que você possa se tornar um ser humano extremamente agressivo para a sociedade por conta de todas essas circunstâncias? A gente não tem essa noção. Como você falou, ninguém olha para saber a tua origem. Você vem de um povo sofrido, massacrado, pisoteado a todo instante por uma série de questões, principalmente por conta da tua cor, que consequentemente te levou a um status social não privilegiado. Aí vem alguém e fala que tem que ter meritocracia. Pô, eu fui acharcado, meus ancestrais, por mais de 400 anos e eu continuo sendo, e você vem falar de meritocracia? Isso, ou seja, como é que tem meritocracia se eu começo uma corrida contra o Usain Bolt? Ele já está a 50 metros na minha frente. Qual a chance de eu conseguir chegar junto com ele? Então, assim, olha quanta coisa. Por outro lado, também revela um outro negócio. A gente viu aí, né, o LeBron James não conhece o pai até hoje, mas se tornou o LeBron James um nome que o mundo inteiro conhece. O Dwayne Wade, também vindo de mãe, traficante de drogas, envolvida com prostituição, todo esse tipo de coisa, e conseguiu ser o que é. E outros atletas que a gente tem no país, o Zé, que é testemunha, que nós tivemos aí um trabalho, que a gente garimpou vários atletas que, fisicamente falando, seriam as maiores potências que poderiam ter levado o Brasil a outro patamar no nível de medalhas, mas mentalmente não conseguiram superar determinadas coisas. Como é que a gente trabalha isso se a saúde mental a gente não trata como algo importante? É. Isso aí é, isso é evidente no atleta brasileiro, né? Isso é evidente. E mais uma vez, para encerrar, eu quero dizer o seguinte: infelizmente, é a águia caçando mosca. O Zeca deixou bem claro, né? Evidente no atleta e também no ser humano brasileiro. A gente vai conhecer um pouco mais da gente e a gente tem medo de nós mesmos quando começa a entrar na nossa cabeça e fala, pô, eu não sou esse cara aí não, cara. Isso aí é complicado. É, que nem o Diogo Leiras falou, né? Antigamente os segredos eram segredos, hoje os segredos são vendidos. Mas
Enquanto a gente não conseguir entender que temos que conhecer mais de nós para entendermos os outros, a gente ainda vai ficar muito complicado e vai ser difícil. Se é difícil colocar o esporte dentro da escola que deveria estar, imagine a questão da psicologia, do entendimento da mente humana, que a Clarice falou muito bem, né? Temos que entender quando jovem é mais fácil de ser tratado. Quando a criança já vem com um caminhão de problemas, aí é mais difícil de ser tratado e lidado. Ela falou muito bem. Uma frase que o Ed não falava muito, né? Tudo que é bom dura pouco. Infelizmente, estamos chegando ao final do nosso programa aqui. Você que está assistindo nossa transmissão, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado por estar conosco desde o dia 11 de janeiro, que a gente abriu nossa primeira entrevista ao vivo com o Reinaldo Niemeyer no nosso programa, no nosso canal do YouTube. Éramos aqui 4 conversando, saímos, ficaram os 3, que eu ainda não falo inglês, mas falarei. Vocês vão me ver falando inglês ainda, porque eu estou trabalhando a minha mente para que isso ocorra. Mas, meus amigos, 365 dias, mais de 42 programas, estamos encerrando o ano. José Luiz Barbosa, como é que foi esse encerramento, nosso último programa de 2021? Primeiro, foi um prazer, ao ano inteiro, estar com todos vocês aqui. Muito legal, amigos, pessoas que a gente, como você falou, debatemos, gladiamos, brigamos no bom sentido da coisa, tudo com uma boa informação. Mas o melhor de tudo é que a gente também se educou através de todos os nossos entrevistados que veio aqui e nos deu uma aula. Pessoal, para mim, eu saí um ser humano melhor, mais rico, com conhecimento. Né? Olha que eu andei o mundo inteiro, saí cedo de casa, mas todos esses conteúdos que foram discutidos aqui foram de suma importância para o meu crescimento. Então, eu queria agradecer e poder conhecer mais vocês. E foi uma outra forma, a gente está unido, cada um no local, conversando. Então, para mim, foi excepcional. Espero estar aqui de volta com mais sucesso, com mais informações para dar agora soluções para aquele. Aproveitar a oportunidade, desejar a todos um Feliz Natal, um próspero 2022 para todos nós, e com menos pandemia, com mais saúde e com mais informação, com mais educação na AES Sport Legacy Channel. Nos vemos. O nosso departamento de pesquisa falou que o ano foi bom, Edno. Realmente ele foi bom. Eu diria para você que de todas as metas traçadas, nós alcançamos. Talvez não tenhamos atingido essas metas com a excelência da nota máxima, porque percalços ocorreram, talvez continuem ocorrendo, mas eles nos serviu de direcionamento, inclusive de instrução, para que cada um de nós tomasse ciência do potencial que temos e de quanto também existe de questões que precisam ser corrigidas para que a gente possa estar fazendo isso e com essa mesma alegria, com esse mesmo entusiasmo, com essa coisa muito fascinante que é saber que você está entregando algo que vai ser útil a alguém, principalmente através da informação, porque você dá a oportunidade da pessoa escolher se quer, aceitar se quiser e utilizar se quiser. Mas você sabe que está fazendo isso muito bem. E eu também deixo aqui, né, os meus cumprimentos a um feliz final de ano, com muito boas festas, com muita responsabilidade pessoal, porque ainda estamos em uma pandemia. E isso não é brincadeira. Então, vamos ser conscientes, mas também vamos desfrutar de toda a alegria que nos for possível alcançar. A gente não tem a matéria de vendedor no ensino fundamental nem no ensino médio, mas esse cara vendia o programa a cada entrevistado. Adriano de Souza, como é que foi o ano para você de 2021? Cara, foi um ano bom, mas eu queria, na verdade, parabenizar cada um de vocês. Você, Éder, você, Zeca, você, Edno, me parabenizar, porque em 12 meses, 42 programas, uau! Me fez pensar agora, assim, o quanto foi difícil poder entregar cada um desses programas, porque a gente sabe
as dificuldades que eram para a gente poder conseguir fazer essas entregas. No decorrer, a gente viu que alguns programas com 3, às vezes com 2, mas a gente nunca deixou de entregar o programa em si. Então, eu acho que a gente merece esse parabéns pelo esforço de cada um, pela dedicação de cada um. E também, né, meu, parabenizar as pessoas que nos deram a oportunidade de poder ter esses 42 programas, porque sem elas a gente não ia conseguir ter esses 42 programas. Então, eu acho que, assim, é um parabéns bem grande pra gente. E aproveitar e falar aí um Feliz Natal, um bom Ano Novo. Que um ano novo diferente, de aprendizado, de muita novidade, que eu acredito que a gente vai estar trazendo muita novidade, e de muito sucesso para todos nós. Bom, você que esteve ao lado da gente nesses 42 programas, 365 dias no ano, muito obrigado. Obrigado vocês que estão na mesa aqui comigo, José Luiz Barbosa, me ensinou muito, e hoje é meu treinador, aguentando eu falando com ele. O Edno também me ensinou muito sobre a questão de organização e o departamento de pesquisa é realmente muito necessário. O Adriano de Souza, ele é desligado, mas a cada oportunidade ele conseguia vender de uma forma que eu falei, mano, como é que esse cara consegue vender desse jeito, tio? Esse cara é desenrolado. Mas era engraçado a cada programa e mais engraçado ainda nos bastidores, né? Vocês foram sucintos na palavra, mas a gente é foda no que a gente fez. A gente fez uma entrega fantástica. E se você estava aqui com a gente, ainda está aqui nos escutando, muito obrigado. Você faz total diferença, porque hoje somos 1.251 pessoas no nosso canal do YouTube. Somos 1.251 pessoas que a gente está impactando, ajudando e levando. O nosso tema é entreter, informar e debater. 1.251 pessoas estão aqui conosco fazendo isso e fazendo da forma muito bem feita. Temos muito a melhorar, estamos no caminho. Somos a AS Sport Legacy Channel, levando para vocês tudo do mundo do esporte, da educação e também da economia brasileira. O que é relevante a poucas pessoas, para a gente é muito importante. A gente sabe que levar o conhecimento é difícil, mas, que nem o nosso entrevistado Roberto Luiz Troster falou, um dia a gente vai acordar esse bando e vai levar isso muito mais à frente. Não poderíamos esquecer dos nossos apoiadores, TBF Consultoria, VMAX Suplemento, que nos apoiaram nesse ano inteiro de pandemia, de época complicada. Aos nossos entrevistados que estiveram aqui conosco, vocês venderam aulas fantásticas. Quem quiser saber sobre economia, Roberto Luiz Troster trouxe aqui uma aula fantástica. Quer entender um pouco mais sobre religião? O Dorley Matar nos deu um tapa na cara sobre entender quem somos e construir um novo futuro. E a música também esteve presente aqui com a grande Leci Brandão, que esteve conosco e mostrou o quão um artista pode ser uma pessoa comum. Que eu jamais imaginei que um dia eu estaria conversando com uma fantástica mulher, primeiramente, uma fantástica pessoa que mostrou ao mundo como a música e a sua arte poderiam mudar pensamentos. E ela esteve aqui conosco nesse programa que ainda é pequeno, mas vai se tornar grande com o nosso esforço, com você aí do outro lado dando seu curtir, seu comentário e compartilhar. Lembrando, o programa saiu na quarta hoje, mas todas as segundas-feiras estamos ao vivo com vocês aqui às 20 horas em ponto no nosso canal do YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn, estamos em todas as redes, a AS Sport Legacy Channel levando tudo do que fazemos ao mundo de forma assim descontraída, sempre com o intuito de informar e debater. Eu sou Eder Mota para a AS Sport Legacy Channel. We'll be right back.